Bom dia, caros cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 179, neste 17 de fevereiro de 2022. Bom dia, galera, que já chega logo cedo aí, alastrando no chat, né? Queria deixar um salve aí pro Quintas Cripto, Schneider Felipe. Bom dia, galera. E o povo que já tá no chat aí falando, né? Fabillions, bom dia. Bitcoin. First, né? E o Elber, segundo. Bom dia, Elber. Bom dia, Fábio. Bom dia, Thales Andrade, Balestro, Guilherme. Que agora é só Balestro, né? Eu acho que é a mesma pessoa. Eu sempre acho, né? Espero que seja. Renan Ferreira, Túlio RN. Quem mais? Balotim, bom dia, Balotim. Quem mais já tá por aí? Vamos ver. Miojo, bom dia. Nossa, chibeteiros de Jeová. Jesus Christ. Dá uma vergonha nessa fuça, ô Miojo, né? Bom dia, Manuel. Bom dia, meu caro. Bem-vindo. Slapelli já chegou por aí. Favor, quem me deve me paga. Vocês, quem quiser jogar COD Vanguard no Xbox, só adicionar Slapelis. Ou Slapelis, sei lá, é Slapelis? Ou é Slapelis? Eu chamo de Slapelis toda vez, né? Mas não sei se é Slapelis ou Slapelis. Mas tamo junto, tamo junto, Slapelis. Que mais? Neuramen, bom dia. Alan Barré, Thiago BTT, Tuco Albuquerque. Bom dia, galera. E Rakaz também já tá por aí. Bom dia, meu caro. Bem-vindo a quem tá... Bem-vindos, né? A vocês que estão chegando aí no Morning Crypto logo cedo. Já pega aquela tradicional jarra de café ou chá preto, né? Eu tô aqui munido de água hoje, não estou com chá, mas estou com a minha caneca do bloco, né? Minha caneca toda manchada de chá, porque eu tomo água, chá, tudo na mesma caneca o tempo todo, né? Ah, queria mostrar pra vocês já, ó, recadinhos, pera aí. Ó que chegou, ó que chegou, ó que chegou, ó que chegou, ó que irado. Chegou, tá aqui, ó. Chegou minha touca, cara. Chegou minha touca do bloco. É, pois é, ó. Chegou a touca do bloco. Chegou, meu boné, depois de muito tempo. Puta, vou falar que isso demorou, viu? Também chegou boné. Tá? Chegou boné. A única coisa do boné, cara, eu achei muito louco. Mas ele tem... Os caras falharam, pô. Não é que falhou, né? Nem eu sabia. Ele não é aquele do... Ele não tem uma tela por dentro. Tá ligado aqueles bonés que tem uma tela por dentro? Tá ligado? Tem uns bonés que tem uma tela aqui, né? É pra deixar mais durinho. Esse aqui não tem, tá? Ele veio... Eu não sei se, nem se é porque veio por correio, tudo. Os caras não fazem. Então, já tá avisado aí, tá? Não espere telinha aqui pra deixar duro aqui, porque não tem. Ele não é com tela. Mas, cara, vou falar que ficou bacanoso, viu? Vou falar que ficou bacanoso o boné. E a toquinha. A touca eu já até estreiei a touca. A touca já estreei. Né? O boné ainda não deu pra estrear, porque, cara, vou falar que tá bem frio, digamos assim, ainda, né? Aqui no nosso metaverso, aqui na Snowstonia, neste momento. Lembrando aí que quem quiser saber mais sobre Estônia, eles estão hoje com o Meetup lá na Pompeia, na Casa Pompeia. Inscrevam-se, tá? O link tá lá no meu LinkedIn. Pra quem não sabe qual é meu LinkedIn, que eu também não lembro de cabeça. Tá aqui, ó. Vou compartilhar com vocês. Entra no link. É só entrar lá. Se inscreve. Participa. Tem dúvida? Quer trabalhar na Estônia? Quer abrir startup na Estônia? Quer tirar o e-residency? De repente você só quer tirar o e-residency, né? Falou assim, ah, vou fazer o e-residency. Tô afim. Então, eu publiquei lá, mas eu vou colocar o link pra vocês aqui. Vou deixar um pouquinho. Tá? Porque, cara, de repente você quer falar com o pessoal da Estônia, quer conversar com o governo, quer... É o governo da Estônia que tá aí, tá? É uma galera com quem eu já trabalho aqui na... Junto ao governo da Estônia, aqui na Estônia, né? Então, quer saber mais sobre Estônia? Entra aí. Entra aí, troca ideia com os caras, vai lá, eles são super acessíveis. Tem tradutor, tá? Então, se você não manja muito dos ingleses da vida, eles têm tradutor lá pra te ajudar, tá? Lapeles, privacidade é assunto que me interessa, então pergunto às vezes...
Às vezes acho que tô enchendo o saco. Que é isso, Slapeles? Que é isso? Eu vi tua mensagem lá. Ó, já tá o link aí, né? Já estão avisados. Quem pegar aqui no YouTube, é hoje, 6 da tarde, presencial, hoje dia 17, presencial. Dá um pulo lá pra trocar ideia com a galera, tá? Tem que entrar aqui no link e se inscrever lá no link, no Eventbrite. Eu vou deixar no final da live, eu chamo de novo aqui, tá? Pra dar um toque. Combinado? Voltando. Estamos com 186 inscritos de 350. Estamos com 53% da meta. Da meta. Assim que chegarmos a 350, o que acontece? Sorteio de mais uma hardware wallet. Aqui, ó. Uma Ledger Nano X. Tá na mão aqui, esperando para ser enviada para o feliz ganhador da wallet. Tá aqui do nosso sorteio. A gente sempre sorteia hardware wallets aqui. Pra ser sincero, eu não lembro se essa é a 7ª ou 8ª. Eu falo e acabei esquecendo. Acho que é a 8ª, né? Acho que essa é a 8ª hardware wallet. A 7ª saiu recentemente. Tá aqui pra 8ª hardware wallet. Se você procurar em Terras Brasilis aí, você vai ver que o valor dela, o preço de compra dela, aí já tá acima dos 1.500 conto, né? Acho que mandaram aí recentemente no chat, tava 1.700, alguma coisa assim. E a gente sempre sorteia. Por quê? Pra evitar do governo canadense roubar suas criptomoedas. Pois é. Creia você. Coisas muito bizarras estão acontecendo aí, né, no Canadá. A gente vai falar mais sobre isso hoje também. Slapeli estava falando, né? Mandou mensagem lá dos canais do Discord. Cara, eles não têm descrição porque, assim, fui eu que criei, né? Eu achei que tava meio tipo, é conteúdo, estudo, tá lá, tutorial? Ah, é tutorial, é passo a passo pra fazer alguma coisa. Ah, a galera viu um conteúdo legal pra estudar, conteúdo, tá lá no conteúdo de estudos, né? E Hex e InfoSec são coisas relacionadas a Hex e cibersegurança, segurança da informação e tal. Então, aí, tipo, depois eu mexo lá pra colocar descrição, se achou que ficou meio confuso. Depois eu dou uma mexida lá. Mas é que, cara, quando eu criei assim, eu criei os Gaming Crypto. É sobre jogos, né? Sobre jogos, tá? News. Tipo, novidades e tal. Então, assim. E, cara, posta lá. Não tem erro, não. Não tem erro, tá? Ninguém vai apagar post lá errado. Não tem fiscal. Pelo menos ainda, né? Não tem fiscal de post lá. O dia que tiver, a gente vai primeiro tirar uma onda com o fiscal de post e depois a gente encaminha, qualquer coisa, né? A galera é bastante polida lá, fica à vontade pra postar no canal que você achar que cabe, né? Se quiser postar em mais de um também pra chamar a atenção da galera, posta em mais de um, tá? Não tem erro não, tá? Tamo junto, cara, tamo junto mesmo. Eu vi que passou um monte de mensagem. Vou atualizar a arte do Bored Ed Shiba Club com a toca do bloco. Balotinho. Ah, por falar nisso. Ó, então beleza. Vamos voltar aqui pro assunto, né? Já tô dispersando. Assim que chegamos a 350, mais uma hardware wallet. É a 8ª. É porque a 7ª saiu pra alma mesmo. Então, a 8ª hardware wallet aqui do canal. Pra se inscrever, Amazon Prime, você se inscreve gratuitamente aqui no canal. Participa de sorteios exclusivos. Teremos sorteios aí também de outros Mercs aí do nosso programa, tá? Então, usa o Amazon Prime. O Amazon Prime te dá direito a milhões de músicas, filmes, séries, descontos, frete grátis. Uma porrada de coisa aí na Amazon e ainda deixa você se inscrever gratuitamente aqui no canal. Se não tem, se inscreva. Custa R$9,90 por mês. Mas, pô, não quero gastar R$9,90 por mês. O programa do Ed não vale R$9,90 por mês. Não tem problema. Você pode se inscrever de graça, ter pelo menos os 30 dias grátis, depois você cancela se não quer mais, tá? Você vai falar do Nubank que não faz Pix de R$17,99? Eu não ia, agora eu tô falando, né? Agora estamos falando. Tem um bug aí no Nubank, né, que a galera pegou aí. Cara, você manda fazer um Pix de R$17,99, ele passa pra R$17,98. Aí você atualiza e ele derruba de novo, né? E isso acontece, parece que de R$16,99, R$17,99, R$18,99, se eu pouco me engano. Estranho, né?
Estranho, né? Então, bom, sei lá, cara, além de bloquear Pix para Binance, que a gente já viu aí, a faixa entre R$ 16 e R$ 19. É bizarro, é bug, né? É bug, isso é má qualidade de código. Cara, é alguma coisa bizarra para fazer isso. É alguma coisa bizarra. Teve gente que falou lá, eu vi rapidamente, falou que é float point, é alguma coisa assim, mas então. Eu acho esquisito, sabe? Eu acho esquisito. É arredondador? É arredondamento? Mas como que ele arredonda para baixo, né? Mistérios, mistérios dos programadores aí. Isso é bug, isso a gente, cara. É programação mal feita, tá? De verdade, de verdade. Você não consiste esse tipo de coisa assim. É o tipo de coisa, cara, tem alguma gambiarra. Pode ter certeza. Tem alguma gambiarra tão monstruosa dentro do código. E talvez seja no app, não seja nem no back-end dos caras, talvez seja no app, para fazer uma coisa dessa, tá? Quem quiser manjar de engenharia reversa, tá aí, tá, não é difícil também, né? Pode fazer uma engenharia reversa no app do Android, porque o Android dá para você descompilar. Ele vai descompilar para um Java bem vagabundes, né? Ele não vai mandar para o React Native, não vai fazer um React Native, mas ele faz um Java. Aí você pega o CodeGeta lá em Java e de repente vê qual é a consistência que os caras estão fazendo aí para arredondar, né? Tem algumas ferramentas, a gente usava bastante, né? Em segurança da informação, quem mexe com segurança da informação, em algum momento já precisou descompilar um aplicativo. Até para fazer uma análise de segurança, encontrar as APIs onde ele se conecta, né? Você vai fazer um pen test na empresa. Você, cara, uma das primeiras coisas que você faz é baixar. Porque existem diversos arquivadores de aplicativo Android, né? Aí os caras ficam mudando endpoint e tal. O que que você faz? Você vai lá numa versão super antiga, baixa uma versão super antiga do app, descompila ele. Vai lá dar uma fuçadinha, né? No Android, porque do iOS não dá para fazer, mas no do Android dá. Como as funções são praticamente as mesmas, você vai conseguir entender como o app funciona. Então vai lá, baixa a versão, dá uma descompilada. Ô Nubank, não me processa não, tá? Mas é coisa que tá na internet, é coisa que eu falar aí, ó. Você pode fazer na internet, dá para descompilar online. É estudo, não é hack, é estudo, é estudo. É só uma dica aí pra galera que quer saber mais sobre como funciona, né? Tem gente que acha que é difícil, né? Tem gente que acha que é difícil. Deixa eu fazer um negocinho aqui. Ó. Deixa eu mostrar um negocinho aqui pra vocês. Pra vocês verem que não é difícil, tá? Eu não tô de sacanagem. Não tô de sacanagem, ó. O cara fala, ah, tá quebrando segurança. Não, cara, não tô, ó. Android APK Decompiler. Você nem precisa baixar o negócio no seu computador, tá? Ah, mas pô, é assim? Pô, cara, é assim. Vamos ver se, né? Vamos lá. Download Android APK. Vocês verem, eu não tô fazendo hack usando coisa do meu computador, nada, ó. APK Mirror ou APK Peer, tá? APK Mirror é super famoso, APK Peer também. Aí você vai lá e digita, sei lá, uma palavra assim, tipo, não sei. Vou dar um exemplo. Nubank. Tem Nubank? Putz, aqui não tem Nubank aqui nesse APK. Tem app? Talvez tenha. Mas se você não tiver, aí se você não achar no online, de repente você acha. Deixa eu ver aqui, não de, opa, fechei a parada, é Android APK download. Vamos ver, de repente se os caras não têm histórico, você pode pegar aí no seu próprio Android, né? Você consegue achar o APK lá. Vamos ver se tem o APK aqui.
De repente, eu não sei se chama Nubank o nome do aplicativo deles, né? Não, achou só um app aqui que não tem, nem no APK Peer, nem no APK Mirror. Qual que foi o outro que eu peguei? O Mirror, né? Android APKs Free, download APK. Ah, Aptoid também tem, né? É Aptoid? Não sei. Vamos ver esses caras aqui. Cuidado que tem uns que são vão te sacanear, tá? Uns que vão te sacanear. Não, ó, do Nubank os caras não têm histórico do Nubank lá guardado, tá? Porque também, às vezes, né, tem vírus. Isso é um fato, tá? Às vezes tem vírus, ó. Do Nubank não tem. Aptoid não, é a ferramenta, né? Baixar APK. Achamos? Achamos do C6. Achamos... do iFood, achamos do C6. Ah, qualquer um, né? Vamos pegar um APK aqui, de repente tem aí. Vamos pegar do C6. Beleza, vamos baixar lá o APK, baixar do APK do C6. Um exemplo, tá? Um exemplo só. Aí tá baixando versões antigas. Você quer a versão atual ou outras versões, né? Mas eu quero essa versão aqui. Atual. Aí ele vai lá, joga no Downloads. Baixou o arquivinho lá do APK. Aí você vai lá no The Compiler. C6. Upload and Decompile. Ele vai te dar um arquivo zipado. Opa, quebrou? Quebrou, hein? Deu um reset aqui. Esse aqui tá fora. É, ele usa o APK Tool. Vamos ver, ó. Tá quebrado o site. Esse site aqui tá quebrado, deve. Não tá conseguindo processar esse APK. Mas você pode fazer no seu computador também, tá? Você pode fazer no seu computador usando o APK Tool. É, usando o APK Tool, ele descompila direto o APK no seu computador. Tá? Você baixa e é uma ferramenta aí para descompilar. Tá? Não é só o metaverso que não funciona ao vivo, né? Pois é. É, ele não tá... O site aqui não tá funcionando, né? A gente tá claro aqui que o site tá quebrado. Olha lá, tá quebrado. Mas esse é o método. Ó, vou deixar o disclaimer aqui. Tem um monte de empresa aí que não permite, fala que é contra a lei aí, descompilar aplicações, tá? Já tá avisado aí, tá? Vale o reforço aí. Mas... se você quiser para fins de estudo, existem ferramentas para isso. APK Tool, você baixa o APK, aí você roda o APK Tool no seu computador, ele vai lá, descompila o Java, porque o Java ele é interpretado. Então assim, não sei nem se dá para dizer, né, que é... ah, é... tá, não é, você está só estudando lá e vendo se tem vulnerabilidade no código lá. E de repente, quem quiser fazer um estudo aí, descobre por que raios... por que raios... O Nubank, com o APK do Nubank, que provavelmente está dentro do seu celular, tem o APK, tá? Numa pastinha. Aí você faz download dele aí e vê nele, né? Aí, ó, né? Não me processa não, Nubank. Não me processa não, C6. Foi só exemplo, é que apareceu lá, né? Apareceu lá. Mas qualquer aplicativo Android aí, é possível se descompilar e estudar o aplicativo. Até muitos hacks e vulnerabilidades em APIs antigas são encontrados assim. Sabe por quê? Porque o pessoal troca a versão da API, troca a versão do app, mas não desativa a API antiga. Daí o pessoal baixa uma versão bem antiga do app nesses sites aí que fazem, guardam histórico, e vai estudar as APIs antigas. Então, muitos hacks que acontecem, eles são feitos através das APIs antigas, né? Porque elas estão disponíveis ainda. E você encontra esses endereços através de apps mais velhos, né? Apps de versões muito antigas aí. Normal isso. É assim, é normal, né? É comum. É normal no sentido de comum, tá? Mais uma para vocês aí do mundo da cibersegurança, tá? Só não me processa não. Já peço aqui, ó, C6 ou Nubank. Só tô ensinando, é educacional, né? Educacional.
Né? Mas tá aí, tá aí. Aula de InfoSec. Bom, vamos pro Paga Marreco? Já atrapalhei tudo aqui. É culpa dos lapeles, cara. Módulo Unisantiago, né? De InfoSec, né? Módulo Unisantiago de InfoSec. É culpa dos lapeles. Culpa dos lapeles aí. Se tem um culpado aí, a culpada é ele, né? Mas tá aí, tá aí. Vamos lá pro Paga Marreco, então, ó. Paga Marreco de hoje, a gente ia olhar o token Lux. Se ele estaria positivo ou negativo no programa de hoje. Foram 4.450 bloquitos de 17 participantes. 35% achou que ele estaria positivo e 65% achou que estaria negativo, tá? Eu fui do contra de propósito dessa vez, hein? Ó o balotinho já arrumando desculpa aí, ó. Então, vamos lá. Que rufem os tambores. Vamos ver em que pé que ficou esse token Lux depois, né? Das últimas notícias sobre a plataforma, né? Super associada aí à lavagem de dinheiro, wash trading e métodos considerados não éticos aí pela plataforma. Que pé será que ficou essa desgraça desse token? Menos 24,30%! Toma! Toma! E tem gente ainda que acha que, olha, meu amigo, meu amigo. Negativou, mas negativou com gosto. Com gosto. Que é isso? 24% de ontem para hoje? Toma, LuxRare, na fuça, né? Aí, ó. Galera que apostou em negativo se deu bem. Galera que apostou em positivo, Rodox, né? Rodox. Então, ó. Paga Marreco, passem os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago, já era. Tem nem conversa, não, cara. Tem. Tudo errado com essa plataforma, meu Deus. Bitcoin também caiu, não olhei o Bitcoin. Como que tá o Bitcoin? Ah, 2,33. Não dá nem pra considerar queda, né? Bitcoin tá subindo ainda, né? Quando cai 2,33%, você considera que o Bitcoin tá subindo, né? Pois é, o Bitcoin tá feliz e forte aí. Vamos para a pauta de hoje. Na pauta de hoje, a gente vai falar sobre El Salvador e a guerra contra os boomers. A gente vai falar o que os caras nos Estados Unidos estão inventando para cima de El Salvador, né? Vamos falar aí de Canadá, cara, e a importância aí de você ter as suas wallets em sua posse. Vamos falar sobre SEC versus Ripple. Como que tá esse o card dessa luta principal aí, o bicho tá pegando pros caras, né? Vamos falar de mineração. Vamos falar de mineração e energia. E vamos falar aí como o Bitcoin é bom pro meio ambiente, na contramão do que dizem aí os reguladores, os políticos, os caras que querem abafar as histórias, né? Abafar a realidade. Vamos falar de mais boomers. Boomers falando aí contra o Bitcoin. E por falar em boomers, tem Trump. Tem Melania hoje também, né? Tem. Bom, vamos falar aí, se der tempo, né? Riscos de cross-chain. Vamos lá, esse aqui é boa. Vamos falar aí sobre bots especializados em roubar o seu autenticador. O OTP, o One Time Password. Vamos falar aí de cibersegurança e bots especializados em roubar o seu OTP. Como que os caras estão fazendo? E continuando na linha dos cybercrimes, tem mais novidades aí, né? Do relatório da Chainalysis. Eu não tive tempo de ler o relatório, mas já começaram a sair resumos do relatório. Ele já está disponível para download.
Tem mais dados aqui do relatório. Ah, vamos falar aí dos caras que deixam o Bitcoin existir, né? E falar sobre quebrar a criptografia do Bitcoin utilizando computação quântica. E a IBM, que diz aí que o Bitcoin só existe porque eles deixam, né? Vamos falar disso também. O tema volta. Fizemos piadinhas disso esses dias, mas tá aí de volta o tema. Vamos falar de Twitter. Vamos falar sobre, se der tempo, Neo e Chainlink. Vamos falar... vamos falar de Salesforce e NFTs. E, cara, pra onde está indo? Isso aqui é um sinal claro de pra onde estão indo as histórias dos projetos de NFTs. Então, começando lá por El Salvador. Olha só, a adoção do Bitcoin por El Salvador está colocando os boomers dos Estados Unidos, levando eles à loucura. Boomers americanos indo à loucura com o fato de El Salvador adotar o Bitcoin. Para vocês terem ideia, senadores americanos, presta atenção, senadores americanos mandaram um requerimento para que seja uma lei. Os caras estão tentando passar uma lei para fazer um estudo, obrigando os Estados Unidos a fazer um estudo sobre a adoção de criptomoedas por El Salvador, porque eles acreditam que isso pode levar riscos ao sistema financeiro dos Estados Unidos. Pega essa. Real. Políticos americanos introduzindo um projeto de lei para obrigar os Estados Unidos a fazer um estudo sobre a adoção de criptomoedas por El Salvador. Por quê? Para mitigar potenciais riscos ao sistema financeiro americano. Aí, vocês acham que ele ia deixar quieto? Vocês acham que ele ia deixar quieto? Ele respondeu, mas foi na lata. Tá aqui a resposta do Nayib Bukele. Já deixando claro aqui os disclaimers, é que, putz, tem que ficar repetindo a mesma coisa sempre. Existem vários pontos super negativos, ter sido top-down, compulsório, imposto pelo governo e tal. Tem várias coisas negativas em relação à adoção do Bitcoin por El Salvador. A gente já comentou por diversas vezes aqui em diversos Morning Crypto, certo? Mas, cara, vamos combinar? Resposta do Nayib Bukele. Boomers. Ok, boomers. Vocês têm zero jurisdição sobre um país soberano e independente. A gente não é tua colônia. A gente não é o teu quintal. Fica longe dos nossos assuntos internos. Não tenta controlar alguma coisa que você não controla. Fica fora, mano. Porra! Que porrada, hein? Eu curti. Essa tem que, né? Essa, ó. Muito boa. Não, que... Pô, isso é uma resposta. Né? E tá aí pra vocês terem ideia, os caras realmente estão introduzindo uma legislação aí pra mitigar riscos da adoção do Bitcoin por El Salvador. Meus amigos, se um país como El Salvador tá colocando medo nos Estados Unidos, algo de certo esses caras estão fazendo. Na boa, eu quero ver mais. Né? Algo esses caras estão fazendo de muito certo pra botar medo nessa galera. Será que algum país finalmente conseguiu colocar
Os Estados Unidos com medo de alguma coisa? O americano com medo de alguma coisa? Será? Pois é. Qual será a resposta americana? A gente vai ter que acompanhar. A gente sabe que os mano lá não são fácil, né? Eles vão querer treta. Treta é com eles, né? Se é pra botar fogo... Qual vai ser a próxima? Vai invadir a Venezuela? Vai invadir El Salvador aí por causa do terrorismo? Porque Bitcoin é moeda de terrorista e aí precisa ali para libertar El Salvador do mal do terrorismo. Os caras vão invadir El Salvador e tomar os vulcões? O que, que eles vão fazer? É, porque, né, lá no Oriente Médio foi petróleo. O que, que é? Produção de energia baseado em vulcão? É isso? É um risco? E aí? Né? Pois, Lapelle, essa resposta americana será usar o Facebook para alienar as pessoas de El Salvador para tentar a Revolução Civil e irão enviar dinheiro para o grupo rebelde. Pois é, Lapelle. O pior é usar o Facebook, né? Que é de boomer, é de gente cringe, né? Vamos combinar? Facebook, cara, quem tá no Facebook aí? Eu sei que tem um monte de gente no Facebook, eu sei, eu não tô, né? Mas, cara, porra, meu amigo, né? Nayib Bukele permanece vivo até 2023, né? Que treta que o cara comprou. Mas ele comprou. Tá certo ele não tá errado. Ele não tá errado, né? Os caras lá dos Estados Unidos querem meter o dedo em tudo. Os caras acham que é a Neon do Valorant que vem dando dedada, correndo e dando dedada em todo mundo. Não é assim, cara. Não é meter o dedo em qualquer lugar a todo momento, né? Vê aí. Já tem gente negando a existência do Orkut aí, né? Vamos colocar um país ao lado de El Salvador na OTAN. Pois é, e encher, né? Encher ali porque, pô, é da OTAN, precisa ter base militar e tal, e vai lá, né? Porque, cara, ali não tem volta, não. Ali não tem volta. O Nayib Bukele, querendo ou não, ele tem maioria no Congresso. O Nayib Bukele, querendo ou não, ele tem maioria, inclusive, na população, de aprovação da população, né? Então tá aí, ó, a mensagem do Bukele, assim, quem tá criticando a regulação de Bitcoin lá em El Salvador? Banco Mundial, FMI. Não, eu adorei esse post aqui do Decrypt, porque ele fala assim, a lei Bitcoin Law, tá sendo criticada pelo World Bank, pelo Banco Mundial, pelo FMI e até pelo JP Morgan. Quem é JP Morgan na fila do pão? Aí você olha e fala, pô, será que são os bancos mesmo que mandam nessa bodega toda? Olha como que é colocado. O Banco Mundial, o FMI e até o JP Morgan. Pra vocês verem o nível de importância que esses caras dão aí pro sistema financeiro tradicional, que tem dono pelo jeito, né? Tem dono. Pelo jeito tem dono. Pois é, cara. Vai vendo. Então, ponto pra Nayib Bukele. Toma! Eu particularmente adorei. Hadouken do Nayib Bukele. Eu não tenho um Hadouken aqui. Tinha que ter um Hadouken, né, cara? Não tenho. Tenho. Essa é boa. Essa é pro Nayib Bukele. Just do it! Just do it! Faz mesmo, Nayib Bukele. Faz mais. Né? Essa foi muito boa. Eu particularmente adorei. Criptomoeda. E continue, Bitcoin, né? Criptomoeda Bitcoin. E o Canadá? Meu amigo, o Canadá conseguiu
sancionar, vulgo confiscar, 34 wallets aí que foram identificadas para doações cripto para os caminhoneiros. As wallets aí, eram wallets, deixa eu ver aqui, tinha a lista, ó, 29 endereços Bitcoin, um endereço Ethereum, um endereço Cardano, um endereço Ethereum Classic, cara, Litecoin e Monero, de acordo com o que eles postaram. E, cara, eles tinham recebido mais de 20 bitcoins. É uma grana aí, né? Porque mal e mal os caras estão parados, precisa continuar sobrevivendo, né? Depois que o GoFundMe foi confiscado. Só que o que aconteceu? Como vocês acham que eles confiscaram as wallets dos caras? Como? Exchange, cara. Se as wallets estivessem em posse deles, isso não teria acontecido. Por isso que eu digo, repito, sobre a importância de você ter a sua própria wallet, você ser dono da chave privada. Se você não é dono da chave privada, se a chave privada não está com você, tá aí a prova. Se você não é dono da chave privada, vem o governo canadense e rouba suas criptomoedas. Tá aí mais uma lição. Fica vacilando aí com a tua criptomoeda na exchange pra você ver. Tá? Fica vacilando aí. É isso, cara. Se não é exchange que vai roubar ou vai ser hackeada, vem o governo e... F, né? Toma, vai lá e confisca suas criptos. E é assim que funciona. É assim que funciona. Não tem essa. Então, tem desculpa pra você não ser dono da sua chave privada? Não tem desculpa. Se estamos falando de criptomoedas, é possível que você guarde a chave privada com você. Tá? Não seja tonto. É sério. Né? Olha lá, o Elber mandou no chat, super real. É mais confiável paper wallet do que exchange. Não é? É fato. Aliás, quando vocês tiverem essas super afirmações aí que são super pertinentes, manda pro bot aqui que fica gravado aqui no chat, porque de repente passa o texto e eu não leio, né? Então essas aí, manda pro bot, manda pro bot que essa é importante. Cara, paper wallet é mais segura do que exchange. Né? Aí, e estivermos falando de Shiba? Shiba, que é Shiba? Shiba nem é moeda, né? Mais Diego Campos mandou. Paper wallet do que exchange. Pois é fato. Valeu, Weber. Ó, o Diego Campos mandou ali, noob, sua opinião sobre Exodus Wallet versus Core versus Electrum. Bom, a Bitcoin Core, ela faz uma cópia inteira do blockchain no seu computador, né? Então você passa a rodar um nó. Então tem uma diferença grande dela para as outras, né? A Electrum é o que a gente chama de SPV. É uma wallet leve, né? Ela não guarda o histórico inteiro. É uma wallet aí que você instala e sai usando. Eu particularmente gosto, né? A Exodus, eu não uso a Exodus, mas porque eu sou usuário da Electrum desde muito cedo, né? Desde sempre, assim, eu usei a Electrum. Eu gosto muito da Electrum, e a Electrum você pode conectar nela a sua hardware wallet, tá? Você pode conectar a sua Ledger, Nano X, sua Trezor, você pode conectar na Electrum. Assim, eu sou fã da Electrum, sou fã. Dá pra fazer Hot Wallet com Electrum? Dá pra fazer Hot Wallet com Electrum também. Ela tem as APIs, você pode... Ela tem um console. Dá pra você utilizar ela conectada nos servidores, numa boa. Então, eu gosto muito da Electrum. A Exodus, eu não tenho muita experiência com a Exodus. Já ouvi falar, quem usa, eu já ouvi falar que gosta, né? Então, não tenho... Assim, eu sei por outros, né? Não por uso próprio. Agora... Bitcoin Core, eu tenho nó Bitcoin Core rodando e tenho Electrum rodando no meu computador.
Gosto muito das duas desde muito tempo. Bitcoin Core é o mais recomendado. É super recomendado que você, além de ser dono da sua própria chave privada, você seja capaz de rodar o seu próprio nó. Porque aí você não precisa confiar no que os outros vão te falar. Se você quer saber sobre uma transação, você mandou, recebeu, tá no seu próprio nó. Você não precisa perguntar para ninguém e aquela pessoa ter que te passar a versão de verdade dela. A versão da verdade que ela possui. Então, a gente, eu sempre falo aqui que a gente precisa atingir dois pontos muito importantes para a gente ser soberano e ter a nossa autonomia no mundo cripto. O primeiro é ser dono da sua própria chave privada. Primeiro ponto, importantíssimo. Segundo, sermos capazes de rodar os nossos próprios nós. Ainda não é tão fácil para um ser humano normal rodar o próprio nó. Temos experiências aí que vocês podem até perguntar no Discord para o Fábio Oliva e para o Tuco. Eles instalaram nós Bitcoin e Lightning e estão rodando seus próprios nós Bitcoin e Lightning. São os dois primeiros nós do bloco rodando, de membros do bloco rodando aí do Bitcoin, né? E fizeram utilizando o Umbrel, que é uma ferramenta super fácil aí, facilita a tua vida na hora de instalar esses nós. Todo open source, utiliza várias ferramentas, você pode auditar, bota um servidorzinho web administrativo aí para você internamente, você acessa o nó. Cara, é maravilhoso, é muito fácil subir. Você pode rodar no Raspberry Pi, você pode rodar num laptop velho, né? Poderia, teoricamente, rodar até no celular velho se você quiser. Ó, o Túlio também tem um nó Lightning rodando. Ó, quem mais tem nó Lightning rodando? A Exodus conecta na Trezor, né? O Guilherme já o colocou. Ó, o Weber falou que na Exodus os fios não são ajustáveis, os fios são fixos, né? Tem como rodar o Bitcoin Core com Node pro nado? Tem como você rodar pro nado. Inclusive, você pode determinar a partir de qual bloco você quer que o seu nó rode, tá? Não precisa ter o histórico inteiro. Você pode rodar ele a partir... Você fala assim, eu quero a história a partir deste bloco. E aí você determina qual bloco que começa. Tá? Dá pra fazer sim. Então, ele pode ocupar bem, bem menos espaço. Tá? Ideal é que a gente tenha um... Porque o que ele faz? Ele fala assim, cara, você quer rodar um nó do Bitcoin para você se conectar nele e fazer suas transações, mas você não quer ter o histórico inteiro? Não tem problema. Idealmente, qual é o mundo ideal? Que a gente tenha diversos... Já tem, né, na verdade. Já tem muitos nós rodando o histórico inteiro do Bitcoin, mas dá para rodar ele pro nado, sim. Tá? Não quer rodar ele inteiro? Dá para rodar ele pro nado. Ah, eu quero usar a minha Electrum conectada no meu próprio nó SPV. Você pode instalar um nó SPV e apontar seu Electrum para ele também. Zero problema. Tá? E rodar você mesmo. Então, da sua casa, você acessa os seus nós e se comunica. Tá? Inclusive, você pode até determinar se o seu nó Lightning vai fazer roteamento cobrando um fizinho para fazer a rota ou vai deixar passar de grátis também. Você que manda, tá? Tudo configurável. Shiba é estilo de vida. Vida louca. Shiba é estilo vida louca de vida, sem dúvida, né? Os lapeles... descobrir a quantidade total de músicas pra pôr na live pra gente apertar. Pra colocar o Hadouken e tal. Total de 29. Eu tenho que pôr o Hadouken, que eu uso o... tá no limite lá. Tem um monte, né? Eu preciso substituir alguma por um Hadouken. Pode ser. É uma boa, né? Boa dica. Substituir por um Hadouken lá, colocar um Hadouken lá no Sound Alert. Precisava. Vou olhar depois. Visla Pérez, boa ideia. Vou ver se eu troco lá uma delas que não tá sendo pouco usada. Porque eu tenho um rank lá das mais usadas, lá no Sound Alerts. Aí eu vou ver se eu acho um Hadouken, cara. Pode ser, o Hadouken merece, né? Merecia entrar um Hadouken, né? Merecia entrar um Hadouken, né? O John falou, é melhor ter os tokens em uma sidechain, exemplo Polygon, do que deixar na corretora?
Então, ô John, é o seguinte. Para você ter o token numa sidechain, ele precisa ser locado em um smart contract na rede principal para ser desbloqueado. É um token do token na rede, na sidechain. Tá? Aí o que acontece? A gente viu aqui recentemente um ataque na Wormhole que fazia esse tipo de trampo da Solana pro Ethereum. Essa bridge, essa ponte, tinha um bug e permitiu que os tokens fossem, no caso, não drenados, mas gerados tokens Ethereum a mais lá. Mas pode ter, a gente já acompanhou aqui na live bugs que permitem que ele seja drenado. Então, assim, tem um problema aí. Porque não é o token na rede original. Inclusive, parte da discussão, eu vou falar mais disso pra frente hoje, se der tempo, né? Trazer de novo a discussão sobre multi-chains e cross-chains, né? Quando o token é levado de uma rede para outra, a gente chama de... O token fica wrapped. Esses WETH, WBTC, WSHIBA, W... Sei lá, qualquer coisa. É um token wrapado. Significa que não é o token original, que o token equivale em preço, sem dúvida equivale em preço, mas tem um smart contract lá na rede principal bloqueando e você está com um clone desse token para manter a escassez, para não serem criados tokens aleatoriamente na rede. Né? E aí tem uma questão. Ter o token wrapado, tudo bem. Em matéria de preço, é o mesmo. Mas você fica suscetível ao risco de ter uma vulnerabilidade no smart contract, cara. Não é o token original, né? Você precisa confiar que alguém fez o trabalho certo. Irashid, bom dia, meu caro. Bem-vindo. Tá? Sacou, então, qual que é a treta, John? Dá. Pra ter o token, se você quer estar especulando o preço só, dá. É aconselhável? Ah, e aí vai do julgamento de cada um, né? Eu prefiro ter o token original na rede original. Se é pra ter, vai ter o token original na rede original. Porque você não fica suscetível a essas vulnerabilidades aí. Coloca a voz do mundo canibal dizendo da Hadouken, Rui. Eu não lembro qual que é essa voz, eu vou procurar, Rio. Da Hadouken. Eu vou procurar, eu não lembro. Cara, não vem na minha cabeça, eu não tenho essa referência. Vou procurar, Jeff. Pode ser. Que mais? Ó, o Tuco falou assim, vou te contar que não dá pra ficar muito mais fácil que o Umbrel. O Jeff falou, já tentei rodar no meu Ubuntu, mas a minha versão LTS não era suportada pela carteira. Qual carteira, Jeffrey? Tá falando do Core? Só de ter o Core baixado inteiro, já tô rodando um Node? Funciona assim, Diego. Você baixa o Core, roda ele e deixa sincronizar. Tá? Você só tá rodando um Node se esse aplicativo estiver rodando. Se ele não estiver rodando, você não tem um nó rodando, né? É basicamente isso. Então, baixar a wallet, porque depois que você baixa a wallet e instala, ela entra num processo de sincronização. É a parte mais demorada, demora uns dias aí para sincronizar, porque ele vai se comunicar com outros nós da rede e vai começar a baixar os blocos, né? Então, o ideal é que você deixe ele ligado. Por isso que ele fala assim, deixa num computador velho, aí que você não tá usando, aí deixa ligado, aí deixa rodando, né? Aí você tem um nó rodando. Irashid, obrigado, 9 meses. Obrigado, tamo junto. Valeu pelos 9 meses. Tá mais um mineradorzinho chegando aí, né? Mais um mineradorzinho aí. Brigadão, obrigado pela confiança. Ah, o Túlio falou, ela sempre vai lembrar também que se você for guardar esses tokens numa sidechain, se for pouco valor,
Não compensa por causa do spread. É, e levar de um lado pro outro, aí o bicho pega, né? Aí, cara, levar de volta, principalmente se for Ethereum, né? Se for Ethereum, aí é todo mundo fica desesperado, né? Porque minha nossa, aí o bagulho é caro. Mas voltando aí então, lembrando, se você não é dono das suas chaves, o Bitcoin não é seu, cara. Sinto lhe informar. Tome vergonha nessa cara, tá? Seja dono das suas chaves privadas. Seja dono das chaves privadas. Vamos falar de quase, quase. Vamos falar de Ripple? Shiba. Isso nem é. Relaxa que eles já estão arrumando essa parada das taxas no ETH. Ah, é sim, Junis. Relaxa. Espera sentar, deitado. Espera deitado. Né? A gente viu aqui a boa vontade deles em arrumar, né? Inclusive aí, as últimas falas do Vitalik, né? Tentando fazer uma leitura sobre a fala do Vitalik. Vai ser difícil. Mas vamos falar de SEC e Ripple. SEC e Ripple. Cara, Shiben tem rosto, me respeita ou tá banido? Bane o Kiko aí, tá banido, tá? SEC versus Ripple. O que acontece? Cara, eles acham... A Ripple se lascou nessa brincadeira. Estão pondo... Tá entrando pra justiça, vamos ver se a justiça aceita ou não a parada. A gente já vem acompanhando aqui a treta, onde a SEC diz que a Ripple é um security e que eles não fizeram registro da moeda para fazer o lançamento da moeda. A Ripple diz que não é um security porque ela é uma moeda como o Ethereum. O que não é verdade. O que não é verdade, né? E aí a SEC tem diversos argumentos aí dizendo que eles utilizaram terceiros para divulgar a moeda, que isso já configuraria um security, que divulgava a moeda com expectativa de lucro, que isso configura como security e tal. Então, vários pontos aí da Ripple no seu lançamento foram colocados aí como security por causa da SEC. E fala aí, cara, é multa, vai ter que pagar a multa. Ah, a SEC teria multado aí os fundadores lá na casa de bilhão. Na casa de bilhões. Bilhões. Billions and billions and billions, né? E aí, tá rolando a treta, aí a Ripple vem e chama o Ethereum e fala assim, tem que, cara, olha as falas do Ethereum, olha as falas de não sei quem, olha o e-mail de não sei quem, né? Se consideraram que o Ethereum não era security, a gente também não é, e tá essa treta rolando lá, tá essa treta. Aí, acharam umas notas feitas por advogados de 2012 falando pra Ripple tomar cuidado, porque o que eles estavam fazendo poderia ser considerado security pela SEC no futuro. Porque uma das coisas que a Ripple falou foi: a gente não sabia que vocês podiam considerar, que vocês iam considerar isso como security. A gente lançou sem ter conhecimento de que poderia ser. Aí, meu amigo, a SEC encontrou umas notas, uns memos, umas comunicações de advogados endereçadas a Ripple, dizendo assim, olha, o que vocês estão fazendo poderia vir a ser considerado security pela SEC no futuro. Aí o bicho vai pegar... Ainda não entrou na justiça. A justiça vai julgar se aceita esses memos aí como prova. Se for aceito... Cara, se liga nisso. Vou chamar o Ricardo. Essa é foda. A juíza distrital do Zewa Analisa Torres decidiu que até 17 de fevereiro, a Ripple teria que tornar públicos memorandos legais selados de 2012 dos advogados da Ripple aconselhando a Ripple antes de lançar o XRP. A
A SECA afirma que a Ripley foi avisada em 2012 que o XRP seria considerado um título sob a lei federal. Então a Ripley estava bem ciente do risco de a SECA entrar com uma ação judicial. A Ripley afirma que os memorandos legais de 2012 estavam relacionados apenas a estratégias internas proprietárias. RIP! Bom, né? Cara... Eu não sei, mas eu tenho a impressão... Eu tenho a impressão que vai dar ruim pra esses caras. O Ricardo tava baixo? Eu vou trocar uma ideia com ele. Mas, cara, eu acho que nessa brincadeira... A Ripple pode ter rodado de uma maneira... Nossa, cara. Na boa, eu acho que dá muito ruim. Deixa eu ver aqui, ó. Se... Aqui a voz do Ricardo. Ó, Não, o volume tá no talo aqui. Que estranho, ó. Fala aí, Ricardo. Realload é uma extensão do Chrome e Firefox que usa a tecnologia de conversão de texto em voz para converter o texto da página da web em áudio. Ele funciona em uma variedade de sites, incluindo sites de notícias. Tá, já entendemos. Mas tá no talo aqui. Ele não tá baixando a música, né? Ele não tá reconhecendo a fala do Ricardo hoje pra baixar o áudio, né? Acho que foi essa a treta. Algo aconteceu aqui, eu sei lá o que foi. Microfone, não. Cara, tem algo aqui. Algo de errado não está correto acontecendo nesse exato momento aqui. Acho que ele não está reconhecendo a parada da fala do Ricardo lá para baixar a música de fundo. Acho que foi isso que aconteceu. Tô vendo aqui, ele tá inclusive aqui na tela puxando só do microfone, não tá puxando do áudio. Mas paciência, agora não dá pra mexer também. Mas é isso, ó, cara, eu acho que até 17 de fevereiro, ou seja, hoje, a juíza vai analisar... Não, não vai analisar. A juiz analisa Torres, analisará... A juíza analisará, né, hoje esse pedido dos advogados aí para adicionar esses memorandos legais. E aí a Ripple afirmando já, não, cara, esses memorandos de 2012 era só relacionado à estratégia interna da empresa. Eu não sei, cara, eu acho que aqui... Putz, mano. Ah, os caras estão comentando. Vamos lá de novo. Se a decisão do tribunal se mantiver, pode ter um impacto. Vou baixar na mão alcance, aqui. Abrindo tipos semelhantes de SEC e outros documentos de agências para descoberta. Embora quaisquer disputas de descoberta em torno das notas da agência sejam necessariamente específicas e resolvidas caso a caso. A decisão forneceu aos litigantes um gancho útil para buscar documentos semelhantes do governo. Ele está dizendo aqui, basicamente, é que caso seja aprovado, ou sejam aceitos esses memorandos de 2012, vai abrir aí um espaço para os caras puxarem mais documentos antigos, né? Mais documentos antigos. Mas olha, essa vai pesar muito pra Ripple, vamos ver como que eles vão sair, vamos ver primeiro hoje, com certeza amanhã já vai ter notícia do que a juíza julgou, né, amanhã já vai ter notícia, até segunda-feira a gente vai ter muitas notícias sobre esse assunto, dessa treta que acontece aí entre SEC e Ripple, bizarro, né? Vamos falar um pouquinho de mercado, deixando um pouco os governos de lado. Aí, começar a falar um pouco de notícias de mercado e tal. Olha só que interessante. Os mineradores, devido à baixa
aí do valor do Bitcoin, já vi acontecendo durante muito tempo, hash rate muito alto, né? Então os caras dizem que estão minerando aí no vermelho, né? Então eles estão aí já, os mineradores começaram a fazer umas vendas aí, tanto daqueles estoques de Bitcoin, quanto de ações, para recompor o caixa. Eles estão dizendo aí que, né, como teve essa queda do valor do Bitcoin, os caras precisam se recapitalizar. E aí tem gráficos aí da Glassnode e outros, mostrando que eles estão diminuindo sua exposição aí no Bitcoin, vendendo inclusive ações das empresas, enquanto o Bitcoin não recupera para eles, né? Teve uma queda muito acentuada do Bitcoin, né? Teve uma queda muito acentuada e um aumento muito, muito grande do hash rate, da mineração. Então, com isso, os caras estão precisando refazer caixa aí. Os caras estão precisando refazer caixa. Felício, boas, passando aí. Salve, salve, salve. Bom dia, André Julião também. Bom dia. Bom dia, M. Gouveia. Bom dia, RJ. Bom dia também. O governo falou, você viu uma notícia de um hacker que encontrou um bug no Ethereum que dá para criar Ethereum infinitamente? Não vi. Eu já tinha ouvido falar de uma coisa parecida, mas antiga. Não era recente, não. Encontraram outro? Essa aí não chegou até mim, não. Né? Ó, Felício, já garantiu ingresso pro Convex Day. Mínimo aceito sua participação. Se não for presencial, será via metaverso. Pode ser via metaverso, né? De repente a gente faz lá via metaverso ao vivo, quem sabe, né? A gente vai invadir o espaço de alguém, vai fazer um encontro lá na Samsung. Ai, meu Deus. Né? Ah, por falar em Convex, deixa eu fazer uma parte aqui. Por falar em Convex, né? Eu já tinha falado que a Convex ia dar um descontinho aí pra quem é do bloco, né? E eles estão dando um desconto. Inclusive o Richard, eu sei que ontem ele fez uma apresentação e hoje pela manhã, logo cedo, ele já me mandou. Deixa eu compartilhar com vocês aqui, ó. Vou pôr os links na tela. Assinatura da Convex tem desconto para o bloco. Sim, sim. Pode ser assinatura do portfólio global, pode ser assinatura do Visa, ou pode ser do CFM, né? E aí, olha só, veja só você. Eles criaram um cupom de desconto, vou pôr na tela aqui, tá? O cupom do desconto é 5 bloco e clica aqui, ó. Ele já vai aplicar o desconto imediatamente para você, tá? Vai aplicar o descontinho lá na tela. Então, todos eles, tá? O cupom de desconto aí, ó, é 5 bloco. Então, para qualquer um que você fizer, é de 5%, tá? Eu já tinha avisado aqui que eles iam dar um desconto de 5% para quem é do bloco. Então... Ah, Kiko. Ah, entendo. Super entendo. Eu estudei na Unisa. Era Fisosec e Unisa, né? Então, a gente não tinha nem aula de sexta-feira à noite, mas, em compensação, tinha de sábado à noite na faculdade. O que me levou, com certeza, a tomar bomba numa das matérias, porque eu era músico e tocava todo final de semana, né? Então, teve matéria lá que eu me lasquei. De um pôr do sol pro outro, né? É, eu estudei, fiz minha faculdade inteira. Minha faculdade, que era de 4 anos, foram 7 anos lá na Unisa. Porque tem outra também, né? Eu estudei na Unisa, me formei lá e comecei a dar aula lá. Fui convidado a dar aula lá também. Então, cara, tem uma história de vida dentro da Unisa. De mais de 10 anos lá dentro. Então, ó. Voltando aqui pra assinatura, né? Em qualquer uma das três... Se assinar as três, melhor, né? Mas qualquer uma das três aqui, QR Code na tela, tá? Você pode colocar lá, 5 bloco. Não esquece de clicar nesse botãozinho. Se não clicar, ele não aplica, né? E aí você faz o seu cadastro. Aí você vai lá e faz o restante, tá? Se você quiser pagar com Bitcoin, manda uma mensagem pra eles lá, que eu tô ligado que eles vão aceitar Bitcoin pra quem quiser pagar com Bitcoin. Se quiser. Ah, eles fazem meio manual lá, mas você recebe lá
o pagamento em Bitcoin, caso você queira. Beleza? Tá aí, ó. Bota o código 5 bloco. 5 bloco. Tá? Quem é do bloco tem um... Tem um descontinho lá. Tá? Os QR Codes estão na tela aí. Ah, mas eu quero acessar depois. Já sabe. Print screen. Escaneia o QR Code. Salva a página. Mas tá aí os três. Tá? Fiquei passando um monte de vezes aí. Deu tempo de salvar. Qualquer coisa clipa. Coisa clipa aqui. Depois você volta. Né? Clipa aí. Depois você volta. Deixa eu ver aqui. A Kim mandou uma informação importante ali, ó. Não usem Brave ou Opera para finalizar a compra. Vai dar erro. O site até abre, mas a finalização dá pau. Já, inclusive, falou com a Tatá. Beleza, Kim. Tá dado o recado aqui, hein? Tá dado o recado online. Aí, ó. Opera ou Brave. Vai dar zica. Muito provavelmente porque eles dão umas cortadas nos scripts, né? Ó, o Irashid falou que teve problema do browser no ingresso. Ó, valeu, Felícia. Vale a pena a Convex. Unindo o bloco com a Convex, ficamos imbatíveis. Ficamos imbatíveis! Fatão. Ai, a Kim tentou entrar pra ficar entre os 20. É que os 20, é que tinha alguma coisa lá do evento, né? Os 20 primeiros. Tinha uma boiada aí pros primeiros 20, né? É, tem horário e tal. Ah, é o mesmo dia do BitSampa. Aí parece que vai ter esse outro evento junto aí então, né? BitSampa no mesmo dia. É, eu sei lá, eu sou suspeito a falar, né? Vocês vão me ver lá no evento. Não presencialmente. Presencialmente, realmente, não estaremos lá. Não adianta nem espalhar fake news, criar a teoria da conspiração... Não, cara, já tô avisando já de antemão aqui. Mas estaremos lá virtualmente. Se vai ser dentro do metaverso, se vai ser com um Morning Crypto especial, é outra história, tá? Mas estaremos lá. Óbvio que estaremos lá, né? Mas é, digitalmente não tem erro também, né? Só não dá pra dar abraço. Mas também tá com pandemia, quem quer abraço? Né, a pandemia aí veio reforçar aí. Pra mim, eu não tenho problema nenhum com a pandemia. Não tenho problema nenhum com a pandemia. Vocês todos sabem o que eu tô falando, né? Aí tem que pesar. Vamos dar continuidade aqui? Então, voltando aí. Os mineradores aí estão fazendo suas vendas. Estão no mercado fazendo suas vendas aí pra recapitalizar aí o seu caixa, né? Enquanto isso, saiu uma notícia aqui na CoinDesk que volta no assunto aí da energia. E a galera tá, ó, cara, fazendo tempestade em copo d'água aí sobre a energia do Bitcoin, consumo de energia, porque a gente sabe, né? No passado, Bitcoin é scam. Aí vai governo e adota Bitcoin. Aí, Bitcoin... queima energia fóssil, né? Combustível fóssil. A emissão vai destruir o planeta. O meio ambiente vai ser destruído. A gente viu até no Fórum Econômico Mundial dizendo que em 2020 o Bitcoin consumiria toda a energia do planeta. Acompanhamos aqui, né? Óbvio que tá errado, né? Óbvio que não aconteceu. Mas a moda agora é falar que o Bitcoin é ruim, destrói o meio ambiente. Se você é a favor do meio ambiente, você tem que ser contra o Bitcoin. Não é nessa pegada que a galera tá? Tá nessa pegada, né? E aí, os caras estão fazendo aí, falando, aí vai fazer as comparações, né?
ou o Bitcoin consome mais energia que alguns países, ou o Bitcoin consome mais energia do que sei lá quantos aqui. Eles falam 453 mil transações da Visa. Mas será que é correto comparar uma transação do Bitcoin com essas transações da Visa? Será que é correto? Será que é correto ignorar a existência da Lightning Network? Será que é correto, né? Será que é correto falar, porque a mineração de um bloco, quantas transações tem num bloco? Tem muita transação acontecendo num bloco, né? Inclusive transações de abertura e fechamento de canal, onde você faz infinitas transações aí com canal aberto, né? E quando você compara com uma transação da Visa, você está ignorando uma informação importante. Para a Visa transacionar, ela depende da existência de todo o sistema financeiro. Não é verdade? Ou a Visa, você pode transacionar a Visa com outra pessoa diretamente? Não. A Visa, para existir, ela só existe por causa do sistema financeiro já implementado. E aí, meu amigo? E aí, meu amigo? Para o sistema financeiro existir e funcionar, consome mais que o dobro do que o Bitcoin consome. A gente viu o último report que saiu lá da Galaxy Digital. Eles fizeram uma estimativa, enquanto a Cambridge lá faz uma estimativa de 180, os caras fizeram uma estimativa de 113 terawatt-hora por ano. Enquanto o sistema bancário, a indústria, consome 263. E aí você quer comparar uma coisa com a outra? Não dá para comparar. Se você quer comparar as coisas, você tem que utilizar, no mínimo, as mesmas bases. Não é? Vamos comparar direito? Né? Então, assim, os caras estão errados. É papel nosso mostrar que os caras estão errados. Né? É papel nosso. E aí, inclusive, para munir vocês aí do bloco de informação bacana, para quando vierem, o Bitcoin é ruim para o meio ambiente porque consome muita energia. É boomer, né? Primeiro você responde, ok, boomer. Não responde ok, boomer, não, que vai ficar puto, não vai ter discussão, né? Então, vamos começar. Assim, olha, não é bem assim. Não é bem assim, vou te dar um exemplo do porquê não é bem assim. E o exemplo está aqui. Uma extratora de óleo gigantesca chamada ConocoPhillips reduziu o flaring. O que é o flaring? Eles são extratoras de óleo. O que é o flaring? Quando, toda vez que você está extraindo óleo, não vocês, eles, né? Eles estão lá fazendo, perfurando para extrair óleo. Pode ser que antes de chegar no bolsão de óleo, tem um bolsão de gás. Esse bolsão de gás, ele não pode ser simplesmente liberado na atmosfera. Não pode, cara. Dá ruim. Isso causa muito dano ao meio ambiente. Então, o que eles fazem? Eles queimam. Não que queimar seja bom. É que queimar é menos pior do que pegar aquele monte de gás e soltar na atmosfera. Por isso que todo lugar perto da perfuração tem aquela torre que fica com aquela chaminha aberta lá em cima. O tempo todo, eles estão queimando gases que são muito nocivos se liberados na atmosfera. E é muito menos pior, não que seja bom, mas é menos pior queimar do que simplesmente liberar, que aí o bicho pegaria, aí o bicho pega, tá? O que esses caras estão fazendo? Ao invés de queimar, tocar fogo, eles estão convertendo esse gás em energia e minerando Bitcoin. Veja só você, os caras estão aqui conseguindo diminuir a queima em mais de 60%. E estão utilizando isso porque é energia,
que estava sendo jogada para o espaço. Literalmente, para o espaço, né? Eles estão, então, pegando... Tem um report que saiu na CNBC, tá aí o link para vocês, tá? E é para esfregar na cara. Os caras fizeram até tweets. Tweets falando... Os caras estão fazendo mineração de Bitcoin... Graças a algumas startups que estão levando containers, instalando esses containers na região de onde há a extração, tá? E eles querem chegar, olha só, os caras querem até 2025 chegar a zero flaring. Zero. Zero queima de gás. Por quê? Porque vão transformar esse gás em energia elétrica para mineração de Bitcoin, reduzindo as emissões aí em mais de 60%. Tá aí. Tá aí para vocês. Então, quando vierem falar aí do Elber, né? Vamos falar sobre o consumo de energia de iluminação de Natal? É, a gente viu naquele gráfico lá, tá até na galeria do bloco, na galeria, tá no repositório do bloco, né? É um tapa na fuça dos ecochatos, Kiko. Obviamente, quando vocês forem mostrar, você não vai chamar o cara de estúpido e dar um tapa na cara dele. Você vai polidamente elucidar, se ele, obviamente, for uma pessoa que esteja disposta a dialogar. Porque se a pessoa só quer falar, aí não tem diálogo, né? Se a pessoa não tá aberta a absorver algum tipo de conhecimento, aí não tem diálogo. E é nosso papel, e eu sempre falo aqui, já falei aqui algumas vezes, e eu acho importantíssimo. Muita gente vai pra discussão, pro embate, tentando desqualificar o que a outra pessoa tá falando. Isso é muito errado. É muito errado. Por quê? Muitas vezes a pessoa está conversando partindo de uma premissa que é diferente da sua. Então, para você ter um diálogo, é como qualquer protocolo de comunicação, para o TCP/IP funcionar. Precisa se falar partindo das mesmas premissas. A informação precisa ter um emissor, chegar no destino e ser assimilada. E a mesma coisa quando ela volta com... pacote de assimilação, acknowledgement falando, recebi, entendi e recebi. Então você precisa primeiro definir os parâmetros para esse diálogo acontecer, né? Precisa se entender, não adianta só desmerecer o diálogo e ir para o embate. Aí o pessoal entra em modo de defesa e o diálogo não acontece, porque não há absorção de conhecimento, né? A argumentação é muito importante. Já dizia nosso querido amigo Sócrates, né? Tinha um poder de argumentação monstruoso e aprendemos com ele lá na época da Grécia Antiga. Então, primeiro, polidamente, a gente estabelece uma comunicação partindo das mesmas bases. A partir do momento que você consegue equalizar as bases e tem uma comunicação, a comunicação flui. Aí vai ter uma conversa muito boa. Né? Aí vai ter uma conversa muito boa. É, o que o Balotinho falou é greenwashing, né, cara? É pra empurrar essa eco-friendly goela abaixo. Não é que é ruim. É muito bom termos hábitos mais eco-friendly. É muito bom. O futuro vai agradecer. Mas o que estão fazendo, produtizando as coisas eco-friendly, empurrando goela abaixo como... com uma certa obrigatoriedade, sendo compulsório, é muito ruim. Porque não é que a coisa não é exatamente eco-friendly. É só o mercado tentando fazer uso de um mote, de um, né? De um momento de mercado. E aí não tá correto, né? O Alan Barreira falou, mas não era o Bitcoin que ia destruir o planeta? Pois é. Pois é, não era o Bitcoin que ia destruir o planeta? Pois é, olha o Bitcoin aqui, destruiu o planeta, ajudando aí, inclusive, a gerar valor para uma coisa que era desperdiçada e que, se não acontecer, ou explode, ou aí o bicho pega quando é jogado no espaço, né? Pois é.
Ó, o Alan Barra, sou sempre a favor da violência e da agressão verbal. Não, meu amigo, não é por aí, né? Eu sei que você tá trolando, mas a gente sabe quantos diálogos terminam em violência. Não se resolvem, né? Não se resolvem. Sem argumentação correta, não se resolve é nada, né? Pois é. Red Bull Racing. Ah, eu nem li. Aí eu não sei, M. Gouveia. Aí essa informação é muito nova pra mim. Red Bull Racing, criptomoeda, patrocínio. Aí eu teria que ler o post pra trazer pra cá, né? Eu não sei. No caso, só o Fábio Oliva. Eu não tava vivo nessa época. Aí eu não sei qual é o que aconteceu aí que passou no chat aí. Ah, os ensinamentos de Sócrates, sem dúvida. Sem dúvida. O Fábio Oliva pegou. O Fábio Oliva conheceu ele. Lá, na Grécia Antiga. Conheceu. Né? Dá uma mensagem grande aqui. O Alan Barré mandou, cara, admiro demais vocês. Obrigado, Alan. É de conseguir ficar debatendo com esses argumentos rasos. Eu não tenho mais nada de paciência. Nem pra esse pessoal que fica falando que BTC vai consumir toda a energia do mundo. Não paga dividendos, né? E também do outro lado, né, obscuro aí, que fala que ganhou 5 mil com moeda, esses papos e tal. Pois é. Eu tenho uma coisa pra falar. Parabéns, eu não tenho mais sufo pra esse pessoal. Espanado, né? Alan Bahia, espanado com essa galera. Pois é, cara. Eu tenho que fazer muito exercício pra conseguir abstrair também e ter um diálogo, porque assim... É óbvio que por dentro, muitas vezes eu tô me remoendo e querendo falar coisas, mas aí, depois de muita meditação, depois de muito trabalho de autoconhecimento, eu consegui colocar um filtro, um firewall muito grande entre as coisas, as vozes, o que as vozes da minha cabeça falam e as coisas que a minha boca física fala, né? E aí tem um caminho muito longo que a informação percorre dentro aqui. Parece uma serpentina aí, né? Pra poder filtrar tudo. Pra na hora que sair filtrada. Pode ter certeza que as coisas que eu falo, elas saem com muito, muito filtro. Muito filtro. Às vezes eu até tenho delay. Às vezes você me vê formulando uma questão que eu vou falar, eu olho pra cima, aí tenta dar aquela acelerada no processamento, mando overclock lá, aí processa, aí eu falo. Porque... Se deixar correr direto, meu amigo, que show de horror, porque eu sou um cara que, assim, né, a Miriam sabe muito bem aqui, porque a gente vive junto aqui há mais de 10 anos, às vezes ela me vê aqui falando e falando, resmungando igual um velho chato que eu sou, né? Coisas que não vêm a público, né? Antes de fazer uma resposta, responder um e-mail... Quantas vezes eu escrevo e apago o e-mail? Vou responder uma mensagem. Quantas vezes eu escrevo e apago? Aí eu peço pra ela ler. E aí aqui eu tô xingando profundamente. Assim. Então, assim, é óbvio que a gente, depois de velho, depois de muita aula de teatro, fiz teatro, sou músico, trabalhei com mágica, né? Ai, cara, como que eu posso falar? Eu odeio a palavra. Me formei instrutor de paraquedismo e coach de paraquedismo. Tem duas fases, tá? Pra você se tornar instrutor do paraquedismo. Você vira primeiro coach e depois você vira instrutor, né? Tem uma diferenciação entre os dois. Existe, no paraquedismo existe. Mas então, eu tenho muitos cursos, tenho muito treino, muita prática, muito... Né? Uma coisa é o que eu tô falando. Às vezes, muitas vezes com sorriso no rosto. Que foi um dos votos que eu fiz quando eu deixei o monastério, né? Exprimir a minha opinião com um sorriso no rosto, muitas vezes mesmo que eu não esteja concordando, que eu não goste do assunto da melhor maneira possível. Vocês entenderam, né? Não é falar o contrário do que eu penso, mas é exprimir minha opinião, mesmo que aquilo esteja me atacando por dentro, que eu esteja puto e que eu queira mandar a pessoa para aquele outro lado, vou pôr um sorriso no rosto e vou tentar ser polido. Isso que eu falo, se me ver bravo, aí sai de perto, porque na hora que explodo, cara, aí é ladeira abaixo, assim. E eu falo, né? Pois é, aí é ladeira abaixo.
Ah, a maioria nem sabe, precisa debater, né, Túlio? A galera não sabe o que estão falando, só estão repetindo, né? Só repetindo. Oi, Luni, sai criptografado, sai criptografado. É isso aí, dá pra ver loader. Se prestar atenção, muitas vezes, você vê um loader aqui, né? Você vê um loader. Bora falar de Shiba, é, não provoca também, né, André Julião? Aí não busca, né, a ira divina. Aqui, quando recai a ira divina aqui, aí, mano, aí o bicho pega, né? Pois é, pois é. Vamos continuar, vamos continuar. Por falar nesses caras, e é esse tema eco chato, não sei o quê, né? Cara, a gente viu ontem, né? Um senhorzinho aí que já falou muito mal de Bitcoin e criptomoedas. Já falou muito mal. Aí veio o braço direito dele aqui falar que, cara, criptomoeda é igual doença venérea. Mano, o cara mandou essa, o tiozão. Este ser na sua tela. Este ser na sua tela. Aí você vai discutir, cara. Você vai discutir. Quando esse cara nasceu, cara, tava tendo o quê? A primeira conversa no rádio? Não é? Pô, tem uma galera aqui que pegou mais pesado, né? Daí a galera que... Olha os tweets. Pô, no ano que o cara nasceu, o Lenin morreu. O Império Otomano acabou. O Fábio viu até a criação do Império Otomano, né? A Disney fez o primeiro desenho. A IBM foi fundada. E o presidente americano fez o primeiro... Pela primeira vez, um broadcast no rádio. Falou no rádio. O Fábio já era velho na época que esse cara nasceu. Já era velho. Velho era eu. O Fábio, mano... Minha nossa, cara. Mas é da série velhos boomers brigando com o Bitcoin, né, cara? Boomers brigando com o Bitcoin. É dessa série. Putz, cara. É dose, mano. É dose. Mas tá aí. Os caras continuam na briga tensa, né? Aparentemente, aqui eles falam aqui nesse post, ele até fala... Que o Buffett comprou 1 bilhão em ações aí do Nubank, né? Mal sabe ele que o Nubank é tido como super crypto friendly, embora a galera não consiga fazer depósito de R$17,99, né? Mas ele estava sendo mais crypto friendly até ontem, né? Até ontem, quando ele passou aí a taxar os PIX também, né? Cartão, tava só depósito do cartão, agora pagamento com cartão, agora depósito no PIX também. Os caras estavam... Nossa, o cara mandou tanto, cara. Foi abaixo, ó. O próprio Buffett, né? Falou, ó. O Bitcoin não cria nada. É tipo veneno de rato. Quem curte Bitcoin é delusional. Delusional. Que é pra atrair charlatães. Ou charlatões, sei lá. Cara, é nessa pegada. E o Inter produzindo relatório de DeFi? Ah, meu Deus, é piada pronta, né, Thiago? Né? Caraca, é piada pronta. O Inter é amigão das criptos, né? É dose, cara. É dose. Kindemonha mandou ali, ó. Primo Rico comprou um tantão de Ether esses dias. Aqui em casa ficamos pensando. Seguíamos ele há uns 4 anos, visando mercado tradicional e nem ouviu o cara falar de cripto. Agora resolve comprar um tantão de Ether. Por que não comprou lá atrás? Ah, é, né? É, os caras mudam, né? Ou não, sei lá. Às vezes muda, né? Ou é só onda? Porque às vezes o cara também só quer fazer dinheiro, né? E aí, pra fazer dinheiro? Dinheiro faz dinheiro, né?
10% de 1 milhão dá muito mais que 10% de 10. Não é? É 10% do mesmo jeito. Então, assim, os caras fazem as apostas deles, né? E tá na moda. Imagina um cara desse falar que cripto não dá nada, ele vai perder seguidor. Tem que entrar no mundo cripto. Qual analista de investimento que não vai falar de criptomoeda hoje? Não vai falar que não dá dinheiro? Se o mercado tradicional o pessoal usa pra especulação, o cara vai ceder uma hora, vai especular no mercado cripto também, né? Eu não manjo, eu sei que o Primo Rico existe, mas eu não sei exatamente, que eu não lembro do rosto dele. Eu não, como eu falei já aqui, eu não sigo esses caras, não é da minha área. Não... Você acaba acompanhando, né? Porque senão, o que acontece? Tem gente que segue todo mundo nos Twitters da vida, né? Mas, cara, fica muito poluída a timeline. Muito poluída de coisa que não interessa. Então, assim, eu sigo muito pouca gente, mas gente que me interessa, que eu sei que vai agregar pro ambiente onde eu tô envolvido, né? Muita coisa técnica, muita coisa cripto mesmo. Thiago Nigro. Ah, eu já ouvi falar. Thiago Nigro, já ouvi falar sim. Não é o Thiago Nigro que falaram ontem? Aqui, no canal? Era Thiago Nigro? Ah, falaram dele aqui ontem. É ele que é o Primo Rico? Vocês falaram ontem aqui? Não é Thiago Nigro? Ah, Reis, ó, falei, cara. Thiago Reis, esse é Thiago Reis. É, ó, de ontem pra hoje, eu falei, cara. É Thiago Nigro. Quem manda os caras ter o mesmo nome também? Né, quem... Ah. Quem que tem... Quem... Esse monte de gente que chama Lorena, cara. Esse monte de gente que chama Luciana e tá tudo aí no mercado. Aí não tem como. É igual o Nas. É, igual o Nas. É isso aí, é. Ontem foi Thiago... É muito. Eu tenho um sistema de prune nas coisas que eu... Pra eu me lembrar. Entendeu? Tem coisa que, sim, passou, eu descarto. Porque eu não vou usar depois. Eu não vou... O que eu não vou usar depois, a minha mente já descarta. É falta de café, né? Falta de café. Não tem café. Ah, compramos café. É verdade. Olha. Desde que eu me mudei pra Estônia, é a primeira vez que eu compro café pra minha casa. Aliás, que não fui nem eu que comprei, foi a Miriam. Comprou pra casa dela, no caso, né? E ela nem toma café. Foi pra mim. Obrigado. Mas, cara, porque eu tomo chá preto, cara. Eu tomava café lá no escritório. Tinha uma máquina de café lá maravilhosa, com um café colombiano maravilhoso lá. Que aí eu tomava muito café. Mas café em casa é a primeira vez que entra café em casa aqui na Estônia. Eu tomo muito chá preto. Muito chá. Chá preto, chá verde, chá. Chá verde, chá preto, cara. Nossa. Eu posso tomar litros durante o dia. Litros. Que por acaso hoje eu não tô tomando aqui durante a live, porque não deu tempo de fazer. Eu vacilei. Aí não coloquei água pra ferver. Pra vocês terem ideia, pode fazer meme, não é fique. Pode fazer meme. Teve vez de acabar o chá. Acabou o chá. Eu fui lá e fervi água. Pra tomar água pura. Mas é água pura. Eu falei, mas eu gosto. Eu gosto, eu tomo água. Eu tomo água quente. Não tem chá? Se não tem negocinho pra botar na água, pra dar gosto na água, eu tomo até água fervida, cara. Eu tomo chá quente, tomo água quente. E sussa! Sussa! Tomo mesmo, cara. Quem toma água quente? Eu tomo. Água pura fervida, pode soltar intestino. Não solta, não. Não solta, não. É fique isso aí. Não solta nada, não. O que solta as paradas aí, café solta. Água quente não solta. Eu tomo sussa, cara. Sussa. Se não tiver chá pra eu fazer infusão, eu tomo água fervida na boa, assim. Fervo uma água e tomo lá e tá sussa, cara. Prefiro mil vezes do que água gelada.
Pergunta pros indianos sobre o papel do líquido quente, né? No corpo. Pergunta pros indianos aí. Eles sabem, sabe? O tanto de benefício que tem. Água morna, quente, né? Que é o chá, não é só por causa do chá preto lá. Eu vi aqui, Michael Clayton tá por aí, né? Michael, bom dia. Precisa fazer um chai, sem sombra de dúvidas, Michael. Se tem uma coisa que eu nunca tive aqui também, foi leite. Pra poder fazer um chai da hora. Não tenho nada aqui pra chai. Não tenho nada, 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 nada pra chai aqui. São 3 anos já, que vai fazer 3... Fez 3 anos? Ou não? Vai fazer 3 anos. É, vai fazer 3 anos aí. É, faz tempo. Ah, verdade, a gente tomou chai. Onde que foi? Ah, é verdade. Olha só, é verdade. A Miriam acabou de lembrar aqui. Tem um restaurante indiano chamado Chakra, aqui em Tallinn. Chá de água estoniano registrado. É maravilhoso. Maravilhoso. E a gente lá tomou chai. Matei a saudade do chai lá no Chakra, lá no restaurante. Maravilhoso. Maravilhoso. Restaurante indiano de indianos. Restaurante indiano de indianos. E, cara... Mas não é, Balotin, chai latte. É o chai do Starbucks, né? Esse chai do Starbucks, meu amigo, não é... É moral, é moral. Esse chai do Starbucks é moral. Agora, o chai que eu aprendi a fazer com o senhor Michael Clayton, que está no chat neste momento, com Michael Clayton e Rosana Ortega. São meus dois grandes mestres de chai aí, né? Cara, eu vou te falar, chai de verdade, se um dia vocês quiserem, ó, vou até soltar aí, ó. Se um dia vocês quiserem só tomar um chai, falar assim, ó, vamos tomar um chai, eu tenho certeza que vocês seriam muito bem recebidos por Michael Clayton e que ele teria o maior prazer do mundo em recebê-los com um chai de verdade, um chai real, não chai moral, um chai real. Michael Clayton, cara, o chai do Michael Clayton, eu vou te falar, meu chai, meus alunos, eles elogiavam muito o meu chai, mas o meu chai só era bom porque eu aprendi a fazer com Michael Clayton e Rosana Ortega. Olha, vai por mim, assim, quer saber um chai real? Bate um papo com o senhor Michael Clayton, aí. Né? Foi Michael Douglas? Não, Alan, foi senhor Michael Clayton, tá aí no chat aí neste momento, estou vendo um grande amigo, professor de yoga, de mão cheia, né? Conhece muito sobre cultura indiana, muito, né? Estudou muita coisa e esse cara aí sabe, manja do chai, cara, chai real. Agora, chai do Starbucks é um chai moral. É, aí, já tentei, assim, é difícil. Depois que você toma um chai, o chai do Starbucks aí fica difícil. E quando a gente tomou o chai lá no Chakra, aqui nesse restaurante indiano, que é um restaurante de indianos, né? Indianos reais lá. Mano... Que chai gostoso. Aí lembrou aquele chai. O chai que fazia. O chai do Michael. Né? Da Ro. E olha. Olha. Vocês estão ganhando a receita de chai no chat aí, ó. Ganhando a receita de chai no chat aí. Mas falem com o Michael Clayton aí sobre chai. Pois é. Aí vocês vão ter chai de verdade. Bom, queria falar com vocês. Né? Dando um salto aí de cultura indiana. Né? Uma aula de cultura indiana. 500 ml de água, meio copo de gengibre ralado, 500 ml de leite, 7 sementes de cardamomo, pra dar uma aula de canela em pau, 6 colheres de sopa de açúcar, 3 colheres de sopa de chá preto. Pois é. Ainda tem pros gostos, né? Se você gosta daquele um pouquinho mais queimado, dá pra queimar um açúcar antes, dá pra queimar um açúcar com gengibre. Aí tem uns... Tem uns detalhes aí, né? A quantidade de cardamomo que vai. E é
aí você dá aquele acertado, né? Mas tá aí um pouquinho aí. Vamos falar de coisa séria. Antes de entrar nos hackings e hackers, vamos falar de roubos. Roubos. Olha só. A one-time password, esses tokens que você usa, né, que é o chamado, também conhecido como 2FA, que é o OTP, one-time password, é utilizado como 2FA, né, como um segundo método de autenticação. O que que acontece? Tem uns bots que estão sendo vendidos, comercializados no Telegram. No Telegram. Não chegou no Brasil ainda, mas fiquem espertos. O que que esses bots fazem? O cara paga uma mensalidade lá, tipo de 300 pila por mês. 300 dó. Ele no Telegram, ele manda um comando pro bot com o número de telefone da pessoa que ele quer pegar o OTP. O que que o bot faz? O bot liga pra pessoa. Cara, não é fake não. O bot liga pra pessoa se passando pelo banco, pela exchange, pela seja lá o que for, e vai fazer de tudo para você digitar o código no seu celular. Sem brincadeira. As pessoas estão caindo, as pessoas estão tendo suas contas bancárias drenadas, estão tendo suas cripto nas exchanges roubadas por causa deste tipo de bot, que você não precisa ser nenhum gênio, desenvolvedor, não precisa de nada. Você entra no Telegram, paga o bot, e tem até métodos mais sofisticados que os bots entregam. O bot, ele imita a voz da empresa do banco. Ou ele imita as mensagens de SMS que o banco manda, tá? Então os bots, eles fazem tanto por voz quanto por SMS. Então, utilizar o celular aí como segundo método de autenticação é perigosíssimo. A gente já conhece o SimSwap, que é super conhecido aí, o pessoal clona o seu chip de celular para receber o token do 2FA, né? Olha o meu Gouveia, mandou uma dúvida ali, eu já respondo, né? E aí, esses caras utilizando esses bots, por exemplo, Blurry OTP Bot, é um bot de Telegram. Os caras pagam ali 300 dólares por mês. Cara, o bot faz todo o trampo. Todo o trampo. Todo o trampo. Como que os caras chamam o bot? É, cara, é bizarro. É bizarro. Deixa eu achar aqui. Então saiu na Intel 471. Tô colocando aqui para vocês, né, esse site Intel 471. E ele fala assim, ó. Os caras fazendo, ó. Acabei de conseguir aqui, ó. 6 conto e meio. 6.500 dólares. Os ganhos do cara aqui do bot. Aí, como que o cara fala com o bot? Cara, ele dá um start, ó, SMS Ranger. Esse aqui é um outro. Você só chama, ó. Dá o um número de telefone. Aí o cara bota o número de telefone lá, fala qual o banco e espera. E espera. O código vai chegar pro cara. É brincadeira, cara. O bot fazendo engenharia social. Tá tão evoluído, que os caras criaram bots de engenharia social e estão vendendo no Telegram. E aí você quer pegar o código OTP de alguém? O bot vai lá e faz o trampo, cara. Você só coloca o número de telefone do alvo. O bot vai lá e liga. Então, assim, fiquem espertos, tá? Fiquem espertos.
Olha lá, quem são os alvos, ó? Contas, redes sociais, Facebook, Instagram, Snapchat. Serviços financeiros como PayPal e Venmo. Robinhood e Coinbase. Então, assim, fiquem espertos. Isso não chegou no Brasil ainda. Não chegou no Brasil ainda. Mas vai chegar. Mas vai chegar. Ó, o cara falando que esse SMS Buster, o bot tem várias opções aí pra enganar a chamada e parecer legítima. O papel do bot é te enganar, cara. Você tá recebendo uma ligação achando que é do banco, uma validação legítima e tal, e não é. Então vendendo acesso. Ó, os caras pegando aqui, ó. Identificação, número de identificação de para poder operar em ATM, CVV, One Time Password e tal. E manipula tudo pelo... Olha só, você conversando com o bot, né, ó. Me fala qual o número que quer que chame. Ah, o número tal. Qual banco? O serviço? Scotiabank. Primeiro nome da pessoa. Doctor. Espera um pouquinho aí que eu tô mandando request. Ele pega e monta, cara, o cenário. E vai... vai tentar extrair informação da pessoa. E aí, cara, sua grana no banco, sua conta no PayPal e nas redes sociais. E a galera está caindo. Está caindo. Ah, o Balotin lembra desse bot aí que o assistente Google, né? O Google Assistant, ele liga até pro consultório para marcar uma consulta para você. Não tá fazendo ainda, né? Mas era a ideia. Cara, olha só. Pois é. Tá aí o link. Saibam, isso é golpe novo no mercado, acabou de sair. Tá sendo comercializado no Telegram. E, cara, vai ter a versão Brasilis, versão PTBR, muito em breve. Aguarde. Treta, né? Que treta. Continuando aqui no mundo dos criminosos, saiu mais um pouquinho sobre o relatório aí da Chain Analysis. Saiu mais um pouquinho do relatório da Chain Analysis, que eles falam aqui sobre as baleias que têm fundos que são provenientes aí de golpe, de crimes e tal. Peraí, como assim, Welder? Meu cartão de crédito foi clonado essa semana. O cartão é novo e não usei ele. Que absurdo, Elber. Isso aí é coisa de... É interno, cara. Os caras falam, ó... Vazou a lista de cartões que foram emitidos. Só pode ser, cara. É inacreditável. Fui eu, Elber. Foi nada, Kim. Você tem Shiba. Não dá pra crer, não. Essa é fique, é fique. Né? Quem faz isso não tem Shiba não, cara. Né? Não tem como não ser trabalho interno. O cartão não tinha nem sido usado. É brincadeira, cara. Pode ter sido no frete. Mas aí teria marca de violação, né, do envelope. Talvez. Sei lá, né? Bom. Bizarro, né? É que pode... É assim. Pode ser tanta coisa, mas é que é mais fácil. Que estranho, né? Ó, o Slapeles. Falou que no ano retrasado estouraram uma máfia da caixa de cartões com os correios. Os caras desviavam o cartão
fechava de novo o envelope e entregava na casa do cliente. Minha nossa, Lapeles, eu não sabia dessa, não. Não fiquei sabendo dessa. Tô por fora. Nossa, cara, que F, cara, pro cartão do banco. Nossa, que bizarro. Os caras, uma máfia na hora de embalar o cartão de crédito. Que absurdo. Que coisa. Nossa, Rodrigo, que nossa, cara, que péssimo também. A galera aproveitou aí do falecimento do pai e detonou o cartão. Os caras vazam pra tudo e todos, né? É um comércio de dados muito forte. Que absurdo. Olha lá, Kindemanha falou, ó, foi interno mesmo, os caras esperaram desbloquear. Nossa, cara. Bizarro. Que bizarro. Nem cartão de crédito dá pra confiar. Não dá, cara. Não dá. Por isso que pagamento é só com a Lightning Network aí no futuro. Essa flauta é tensa, né, Thiago? Essa flauta é pra momentos especiais. Ela é tensa, cara. Essa flauta é pra momentos... Azedou, né? Azedou. Aí, voltando. Falando em golpes, né? Eles chegaram à conclusão aqui, uma análise da Team Analysis chegou à conclusão que 25 bilhões em criptomoedas foram fruto de atos ilícitos. Foram frutos de atos ilícitos. Que houve um crescimento considerável do ano passado para esse ano. Tá? Eles falam, olha só, os balanços aqui de 2017 a 2021. Olha só em número de fundos roubados. Fundos roubados. Não é nem crime, nada. É fundo roubado. Roubaram a wallet. Roubaram os fundos. Roubaram a exchange. Roubaram... Roubados. Gigantesco. Um aumento considerável, né? E aqui eles têm... É basicamente o balanço, né? Mês a mês. Então, fundos, roubos de fundos... Vem ganhando aqui. Tanto é que quase eclipsa o resto, né? Quase desaparece o resto. E aqui eles têm uma... da média, né? Aí, olha só. De todos os tempos e 2021. Então, todo o tempo. 1.252 e 253 em Dark Market. Ransomware também tem uma porcentagem considerável. Scam, né? E aqui eles falam que as baleias são as maiores. Eles falam que 3,7% de todas as baleias têm fundos ilícitos. Eles chamam de criminal whales. 3,7% de todas as baleias de criptomoedas que eles consideram wallets privadas rodando mais de 1 milhão em criptomoeda. 3,7% são criptobaleias, são baleias criminosas. Né? E o restante não. 96% não, mas é 3,7% oriundo de crime aí para as criptobaleias. Né? E aqui, né, eles falam aqui, ó, share de todos os fundos recebidos, né, tem um padrãozinho aí, tem um padrãozinho, né. Aqui, eles trazem de novo, esse aqui acho que a gente já até viu esse gráfico, né, a divisão, então, dark market, fundos roubados, scam, fraudes em lojas, vendas, né, fraudadas e ransomware. Ransomware é pequenininho. A gente tinha visto aquele outro relatório só de ransomware, né?
Olha a baleia jabuti. Pode ser, né? Na baleia jabuti, se a baleia é criminosa. Pô, coitado dos jabutis, né? Coitado dos jabutis aí criminosos. Tadinho das baleias jabuti aí, ó. Tadinho. Você fica de alastro aí, né, produção? Fica de alastro no chat aí. Tô vendo, tô de olho. Legal que esse relatório deles aqui... Legal que esse relatório... É... Tem a, o time zone. O time zone médio de uso dessas criptomoedas dos ilícitos, né? Então, assim, a maior treta tá nesses time zones aqui, ó. 2, 3 e 4. Por acaso eu estou no 3, que é o mesmo dos russos. Olha isso, 2, 3 e 4. 2 é região ali de UK, Portugal. 3 é essa região aqui, ó. Que Estônia, ali pega Moscou e tal, a gente tá no 3. 4 é um pouquinho mais pra frente. Já pega um pouquinho ali de Oriente Médio e tal. Mas também... O 1... E o menos 9? Menos 9 é onde? Onde? Quem que tem time zone menos 9? Quem que é time zone menos 9? Time zone across the world. Time zone. What the heck é esse site? Time Zone Games? Não, mano. Time Zone. Quem? Time Zone Database. Quem que é menos 9? Pô, eu não vou conseguir achar uma lista de Time Zone, né? Time Zone Calculator. Vamos lá. Time Zone Converter. Vamos achar o menos 9. Não é possível. Time Zone Converter. Dateful. World Time Buddy. Um desses três vai ter. Quero achar Time Zone menos 9. Não é esse site, pelo jeito, né? Costa Oeste dos Estados Unidos. Aqui tá como Costa Leste. É isso? Pacific Time, pode ser? Talvez. Los Angeles. E aí não fala qual que é, né? Ou vamos pro terceiro site? Eu vou conseguir, cara. Place ou time zone, menos 9. Los Angeles. Mano, será possível que eu não vou conseguir... Não, Los Angeles é menos 10. Então é aquela região lá, é perto de Los Angeles. Los Angeles é menos... Aqui deu menos 10. Aqui. Bom, Estados Unidos, né? Então a gente já viu que Estados Unidos... Aqui deu menos 8. Eita! Um dá menos 10, dá menos 8. Ninguém sabe. O menos 9 não existe. Ah, desisti. Mas é isso aí. Vocês já viram, né? Que é... Um é menos 9. Menos... Tá no meio, né? Tá na média. Um mostrou menos 8. Outro mostrou menos 10. Então tá no meio. Tá no meio. É menos 9. Meio é menos 9, né? Que piada, não consigo achar um time zone. Não é possível, beleza. Já sabemos lá que é lá daquelas bandas dos Estados Unidos lá. Achamos menos 9. Se Los Angeles é menos 10 e ao mesmo tempo é menos 8, é menos 9 também. Pronto, tá definido. Vamos para a média? É Los Angeles. Pera aí, Slapelis, pera aí.
Peraí. Foi, Slapeles. Pode postar. Pode ser uma ilha no Pacífico? Caramba. Pode, né? Eu não tenho noção da... Alasca é menos 9. Caraca, mano. A galera do Alasca... Eu te botei como VIP, tá, Slapeli? Você consegue postar link aí. Tá? Pois é, cara. Que coisa. Que coisa. Bom, a gente já sabe que a galera no Alasca... Galera no Alasca... Tem um monte de baleia de criptomoeda lá. E tudo proveniente de crime. Que inesperado, né? Pra mim, no Alastra. Que inesperado. É, Canadá, Alasca menos 10. É o governo, né, canadense que tá confiscando a grana da galera e tá... Né, tá pôs as wallets. Ah, é! O governo canadense pôs as wallets da galera tudo como crime, né? Se você é protestante, você é... Você é protestador, você é criminoso lá, é terrorista. E aí tudo tá guiado, né? É Alaska Standard Time, menos 9. Nossa, cara. Que coisa. Pra mim é essa. Ah, List of Time Zones Database. Cadê aí? Tá aí. Agora ficou fácil. Menos 9. Maior parte do Alasca. Safados. Safados. Bom, então tá aí, vimos novo relatório no mercado. É, eu acho bizarro. Mas aí falando em quebrar coisas, utilizar os bitcoins e as criptomoedas aí para fins ilícitos, temos aí notícias de gente que diz que o Bitcoin pode existir, que o Bitcoin só existe por conta deles. Esses caras são nada mais nada menos que a IBM, mas a notícia não é da IBM, mas é uma notícia muito interessante. Seguinte, pesquisadores calcularam o poder computacional necessário para quebrar a curva elíptica de 256 bits. A mesma curva elíptica utilizada para geração de wallets no Bitcoin. Inclusive no Ethereum. Nos primórdios. Né? E aí os caras calcularam, cara. Então fizeram lançaram um paper, tá? Fizeram um paper dizendo aí, olha, para quebrar uma chave 256 bits de curva elíptica, né? ECDSA 256, a mesma que o Bitcoin faz, que a IBM diz que deixa existir porque eles já quebraram faz tempo, né? Então os caras fizeram esse paper aqui, explicando o processo, tal, o cálculo todo. Então está calculado oficialmente. É o seguinte, para você quebrar em uma hora, você precisa do equivalente a 317 milhões de qubits. Aí você quebra. Para quebrar em um dia, você precisa de 13 milhões de qubits, tá? Pra quem não sabe, 10 elevado a sexta aqui, é só colocar 6 zerinhos que você chega no número, é 1 milhão, tá? Então dá 13 milhões de qubits. A IBM
Aquela que diz que o computador quântico já quebrou a criptografia do Bitcoin e por isso eles, o Bitcoin só existe porque eles deixam. Cara, eu vou tirar sarro disso pro resto da minha vida. É óbvio que não tem nenhuma fala oficial da IBM, não tem link. Isso aí é funcionário da IBM me falando, tá? Meus ouvidos captaram este tipo de absurdo, tá? Esse tipo de absurdo. A IBM, com seu maravilhoso poder computacional, possui 127 qubits. Para quebrar em um dia, precisa de 13 milhões. A IBM tem 127. Não milhões. Não, tem só 127 qubits. De acordo com eles mesmos. 15 de novembro de 2021. Recente, né? Recente. Lady Moore é suficiente aí? Dobra a cada 18 meses? Cara. 127, pelo menos é mais que 126. É mais que 17,99 também do Nubank. De repente é por causa disso. Deve ter alguma correlação. Né? Então, os caras fizeram esse estudo. Chegaram à conclusão. Publicaram o paper acadêmico. Publicaram o paper acadêmico. Que tá no link para vocês aí na tela. Tá? Mostrando que através de cálculos e taranã. Olha lá, o Elber colocou, quebraria em 102.362 dias a IBM. Por isso que ela deixa o Bitcoin existir. Mas é que o cara me falou que já teria quebrado. Essa que foi tensa, sabe, Elber? E essa, o que pegou foi o cara falar. Eu falei, mas como, cara? Ele falou, Bitcoin... Mano... Pô, IBM... Eu queria encontrar o cara hoje de novo. Eu queria encontrar de novo. Mandar essa notícia pra ele. Falar, quanto que a IBM tem mesmo que vocês quebraram o Bitcoin? E o Bitcoin só existe porque vocês deixam? Porque vocês não querem destruir? Pois é, cara. É, né? É vergonha sem tamanho. É vergonha sem tamanho. Eu juro, aquele dia meus ouvidos sangraram. Oh, não sangraram, né, de verdade, sangraram assim, né, de dor interna, derreti por dentro. Vocês entendem que, mano, aquilo foi um absurdo sem tamanho. Eu até compartilhei aqui na live, né, se eu pouco me engano, os dados da defesa. Era um cara que tava palestrando na Finlândia, eu assisti uma palestra na Finlândia sobre computação quântica e como isso poderia impactar o universo das criptomoedas. Faz uma pá de anos, isso foi 2018, se eu pouco me engano. E o cara botou slides lá, tal, da defesa, né? O cara era um representante da defesa finlandesa. Aí dos estudos deles lá, cara, precisa de uma quantidade monstruosa de qubits para poder quebrar, por exemplo, um SHA-256. Pra poder quebrar um SHA-256, né? Pra poder quebrar a curva elíptica, precisava de mais. Eram uns números. Já eu mostrei aqui na live. Eu abri lá o arquivo, né? Compartilhei aqui. Tem uma live antiquíssima com um slide. Eu compartilhei o slide do cara. Eu bati foto. Eu falei, nossa, que maravilha. E aí eu escuto o cara da IBM vir falar pra mim que a IBM já tinha quebrado com o seu computador quântico. Já tinha quebrado a criptografia do Bitcoin. E que o Bitcoin só existia porque eles deixavam. Pra não causar um colapso e tal. Pois é, cara. Mas tá aí, ó. Números pra vocês. Então, argumentos. Quando vocês ouvirem, ah, olha só. O risco que tem as criptomoedas. Ah, a computação quântica tá aí. É, não usa criptomoeda porque vai estar tudo comprometido aí pela computação quântica. Cara.
Ó, publicação de 25 de janeiro de 2022. Dados super, super atualizados aí pra vocês. Nossa, Mapu, qual que você prefere? O rap da Hacker da Bitfinex? Satoshi Nakamoto está vendendo 21 milhões de bitcoins? Ou o Bitcoin só existe porque a IBM deixa? Adorei. Adorei, adorei. Aí já são três NFTs. Nossa, cara, pra falar em NFT, hoje eu fui de novo tentar criar os NFTs lá F no OpenSea. Vamos adiante. Twitter, antes que tinha habilitado o recebimento de bitcoins aí da chips em Bitcoin, né? Receber pequenas doações aí em Bitcoin, agora também permite que você anexe o seu endereço Ethereum lá. Informação só para você ter, né? Porque tá lá, os caras acabaram de lançar a funcionalidade. Quem quiser saber como habilitar o endereço Ethereum e endereço Bitcoin na sua conta do Twitter para você receber chips, tá aqui o link na tela para você poder atualizar aí e colocar seu endereço Ethereum lá, caso você queira. Tá? Tá aí. Mais notícias de mercado. Chainlink atualizou o seu gerador de randoms. Numa live anterior, que já faz um tempão, eu explico como que funciona a Chainlink e qual a importância do gerador de randoms para smart contracts, gerar números randômicos. Eles criaram um formato agora que consome muito menos fee, eu acho que 60% menos fee, de acordo com a reportagem, ó. Reduziu os fees em 60% para gerar randômicos on-chain. Muito legal isso aqui, tá? Vai facilitar o acesso de smart contracts que precisam lidar com números randômicos, para games, para um monte de coisa. Então, se o Ethereum não colabora, a Chainlink foi lá e fez o seu papel e conseguiu reduzir aí em 60% o valor do fee para gerador de um randômico. Então, lançaram a versão 2 do VRF, que é o Chainlink Verifiable Random Function. Tá? Notícias para os desenvolvedores aí do bloco. Mais notícias de mercado. Anel deu um pump, inclusive por conta disso. Eu já vou abrir para a gente ver amanhã o valor da Anel. Para amanhã. Anel é um blockchain que tem um certo nível de centralização e eles têm feito um trabalho muito voltado aí para private blockchains, principalmente para o governo e para as corporações na China, né? Já está aberto aí, tá? Está aberto, já está no chat aí para vocês fazerem suas previsões. A Anel deu uma pampada, porque os caras, a BSN, né, a rede do blockchain chinês, deu luz verde para os caras criarem marketplaces de NFTs. Cara, o blockchain chinês, governo chinês, deu aí sinal verde para os caras criarem um marketplace de NFT da Anel lá. E aí deu uma pampada. Óbvio, né, que você vê aqui a tendência estava toda de queda, mas por conta disso, vamos buscar o gráfico da Anel aqui. Vamos ver nas últimas 24 horas em que pé que ficou. É, tá menos 1.30, né? Parece que pampou e despampou, né? Ó, pampou e despampou, né? Então tá aí, ó, pra vocês, só as suas apostas aí. Que mercado horroroso. Esse mercado é horroroso, né? Eita, tô na errada, cadê? Aqui. Então, essa adoção aí do blockchain da Anel pelo blockchain, essa integração com o blockchain da China, pode trazer aí, né, muitos benefícios, principalmente no lado das corporações chinesas. Muito provavelmente. Então, eu não sou muito fã da Anel,
por causa do nível de centralização deles. E o mercado que eles estão voltados é todo para o mercado corporativo centralizado, para private chains. Mas o mercado corporativo adora, né? O mercado corporativo ama. Ama, não só isso. Até estava fora de ordem a pauta aqui, mas eu vou trazer. Por falar em mercado corporativo e NFTs, aqui fincando o pé de vez no último, na última pauta, NFTs e metaversos, a Salesforce, toda vez que fala anel eu fico rindo, mas é um palhaço mesmo, viu? Essas piadas. Eita, meu Deus. Maturidade zero, né? Maturidade zero. Agora é que eu entendi. Oh, meu Deus do céu. Véio, que tô... Nossa, cara. Que salve a alma. Porque o resto não tem mais ali pra o que salvar, né? Bom, voltando pra Salesforce. Tá banido, Fábio. Bloqueia o Fábio. Tá banido. Que é isso, né? A Salesforce são conversas de corredores, né? São conversas de corredores. A Salesforce falou o seguinte: bom, tem um monte de empresa grande aí entrando nesse universo de NFTs, né? De NFTs. Então por que que a gente, Salesforce, não fornece infraestrutura para os caras? Vamos falar de grandes empresas? As grandes empresas estão se lixando se o conteúdo está descentralizado, né? Grandes empresas aí, grandes marcas, elas estão se lixando para a descentralização. Elas querem saber do dinheiro. E se elas querem só saber do dinheiro e estão um pouco se lixando para o mercado, para a descentralização, para a segurança... A Salesforce, que é super tradicional no mercado, olha para isso e fala, bom, se eles querem fazer, eu tô aqui no mercado para ajudar. Fazer esses comemorativos, tickets, ingressos, essas coisas. Eles estão se lixando se o negócio vai estar na mão da pessoa para sempre. Vai estar na mão da pessoa enquanto estiverem pagando a estrutura da Salesforce para poder manter. Então, veja só. Salesforce encontra uma oportunidade no mercado e vem falando aí que vão lançar uma cloud NFT. A Salesforce planeja lançar uma cloud NFT, seja lá o que isso signifique. Eu interpreto como sendo um ambiente de storage para poder armazenar os metadados e as imagens dos NFTs. Mas eles vão lançar uma cloud NFT. Seja lá o que isso possa vir a ser. Eu acredito realmente que é uma infraestrutura aí. Aí falar a grande empresa, fala assim, ô Nike, você vai fazer? Ah, tá aqui, ó. O e-commerce, tá aqui, ó. Tem infraestrutura aqui, ó. Tá no marketplace dos caras aqui. Vai lá, você clica num botão e... Né? Não faz, cara. Ô, Pepsi. Ó, aqui, ó. Falou, ó, executivos estavam fazendo uma reunião sobre NFT com o pessoal da Pepsi e deram um exemplo lá. Ó, a Pepsi. Onde que vai estar os NFTs da Pepsi? Dentro do Salesforce. É descentralizado? Não, mas a Pepsi quer que se lasque. Quem vai comprar o NFT da Pepsi? Aí também tá pouco se lixando. Aldo Balotin, se você está em dúvida sobre o que vai ser, eu vou te contar que provavelmente a Salesforce também não sabe. Mas já estão lançando, né? Isso a gente vê muito acontecer no mercado. A gente não sabe, eles não sabem, mas está anunciado. Está anunciado que vai ter. Igual o Bradesco fazia com o blockchain do Bradesco, o Itaú fazia com o blockchain do Itaú. Tinha? Não tinha. Mas estava anunciado que tinha. E vendia isso pro mercado, que era blockchain. Ah, mas era Hyperledger fechado, era só um nó. Mas era blockchain. Ah, mas era corda, era só um nó rodando. Dentro
dentro da infraestrutura deles. Mas era blockchain do Bradesco. Era blockchain do Itaú. Né? Eles podem. Ah, mas e o público? Ah, o acionista quer saber o nome. Quer ver a empresa falando blockchain. Quer ver a empresa falando metaverso. Quer ver a empresa falando NFT, né? É o que o acionista quer. Não é? E continua. E assim continua. Né? É quem compra a Shiba. Quer ver Shiba falar que vai fazer metaverso. E aí vai lá e sobe o valor da Shiba. É a mesma coisa, cara. É a mesma coisa. O cara vai lá já, cara. Já longa, né? Já longa. E solta no mercado. É o jeito clássico do mercado tradicional. Aí você para pra pensar. Onde que tá a inovação? Onde Shiba que tá a inovação? Museu. Agora é Shibalana. Shiba virou... É coisa do passado, né? Shiba é coisa do passado. Agora é Shibalana. Se é pra ser desgraça, que atualize a desgraça, né? Mas Shibalana não tá no metaverso. Shibalana não tá no metaverso. Né? E pra encerrar o assunto dos NFTs... Tem gente que vai adorar. Eu quero falar sobre a família. Quero falar sobre a família. Não é sobre o senhor que está na sua tela. Não é só trapalhões fazer palhaçadinha também. Não é. Mas não podemos deixar de falar. Este senhor Donald Trump, que foi presidente dos Estados Unidos, da maior potência do mundo, que teme El Salvador... Cara, qual é Doberman que não tem medo do Pinscher? Né? Que Doberman que não tem medo de Pinscher? Né? Pois é. Este senhor... Billions and billions. Obrigado por lembrar, Kiko. Pois é, este senhor aí, né? Ele sempre foi um duro crítico das criptomoedas e do Bitcoin. Sempre foi um duro crítico. Sempre falou. Falou vários absurdos, né? Cara, fala que não é dinheiro. Fala que o valor é baseado no ar. É na brisa. E o preço, né? Preço, não valor. Porque os caras acham que valor é preço, né? Mas não. Mistura tudo, né? Que interessa pra eles. Aí ele apagou o tweet. Aí. Cara. Esse post aqui tem um monte de absurdos aí postados pelo senhor Donald Trump, né? Um monte de absurdos. Falou aqui, ó. Na televisão, né? Que parece scam. Alinhado aí com os outros boomers, né? Porque vamos combinar que Donald Trump é outro boomer. Trouxemos boomers 3 vezes hoje, né? Os boomers do Bitcoin. Então ele vem e fala, eu não gosto. Porque, essa aqui a gente viu aqui também quando ele falou. Porque é outra moeda competindo contra o dólar. E eu quero que o dólar seja a moeda do mundo. Global, seja a moeda global. Então assim, apareceu outra moeda. Colocou em risco a soberania do Zewa, né, dos Estados Unidos. Ah, isso aí é do demônio, né? Isso é do mal. Isso aí não é scam. Isso aí é ruim. Isso aí vai acabar com o meio ambiente. Isso aí vai consumir mais energia que o mundo inteiro, né? Por aí, é esse o caminho. Gosto de trazer esses contemporâneos boomers. E não, Kim, eles são tão novos. Eles são tão jovens. Eles são tão novinhos, não, nem... Sabe o que eu considero? Eu considero assim, cara, essa juventude não sabe o que fala. É isso. Eu olho pra eles e falo isso. Essa juventude não sabe o que fala. Pride of a Viking! Bem-vindo, meu caro, bem-vindo. Temos um viking de verdade aí. Então assim, eu olho pra eles e, cara, essa juventude não tem sabedoria, né? A sabedoria vem com o tempo. Veja Fábio Oliva. Pô, quanto tempo de sabedoria tem ali, né? Aquele corpo, você vê até pelo formato da
né? É uma caçamba de sabedoria inteira, né? Você vê ali, é muita sabedoria. E aí, então eu olho pra esse cara e falo, poxa, né, essa juventude não sabe o que fala. Essa juventude não sabe o que fala, né? E aí, cara, falou que já a criptomoeda é perigosa e tal, né? Vai de cabeça de bexiga. E vai, e vai. Aí, ó, aí você tá lastrando, né? Pô, cabeça de bexiga. Cabeça de bexiga é demais, né? Né? Tem... Pois é, pois é. Pois é. Foi mal, Fábio. Desculpa, mas não teve como. Não teve como. Mas aí... Eu não sei, os familiares do Trump, eu não sei se concordam. Tem um filho... Vou dar um pulo aqui. Tem um filho... Que veio lutar contra o Trump Coin, né? Veio lutar contra o Trump Coin. O filho veio aí dizer... Isso é fraude... Isso não tem nada a ver com a família, não sei o quê. Os caras tinham lá o texto, lá o disclaimerzinho falando, não, isso aqui é para financiar a liberdade, é a moeda número um dos patriotas, né? E os caras colocaram lá que não, a Trump Coin não é operada, não é de propriedade, não é apoiada ou afiliada a Donald Trump e por aí vai, né? Não tem nada a ver, os caras fizeram. Mas aí... Tem o filho e a esposa do Trump, a dona Melania. A dona Melania recentemente lançou uma coleção de NFTs no final do ano passado. Nós acompanhamos os NFTs da Melania, chamada de A Visão da Melania. Que tá onde? Cadê aqui, ó? A visão daqui, até a Solana quis ficar longe, né? Solana quis ficar longe. Aí, ela tava usando uma wallet lá. A wallet mandou assim, não, a gente não tem nada a ver com isso não, viu? A gente não tem nada a ver com isso não. Isso é coisa dela, a gente não tá... Tá aqui a visão da Melania. A visão da Melania. E aí, ela tava sendo vendida por... $185 na época, o preço de uma Solana. Uma Solana. Uma única Solana para você ter na sua coleção o olhar, a visão, não é o olhar. A visão da Melania, né? E aí tá aqui o site do NFT da Melania. Ah, os lapeles free, gente bonita. Então, ó, foi encerrado. Foi... My vision is look forward with inspiration, strength and courage. Ela falou alguma coisa aqui, né? Então, dá pra ver as vendas se encerraram no dia 31 de dezembro, dá pra ver na Solana. Mas... My vision is... Look forward with inspiration. Mas não traz o link da Solana, não funciona, né? Pelo jeito. Ah, veio. Veio. Ó lá. Tá aqui. O endereço. Tem um supply total de 2.832. 2.832. Foram feitas quantas transferências aqui? Ah, aqui tem distribuição. Vamos ver a distribuição? De repente a distribuição. Tem a distribuição. Foram feitas muitas transferências, né? E aí vocês podem ver a distribuição de todos os NFTs. Aqui nessa tela. De todos eles. Tá? E aí, de todo o total supply criado, tem uma wallet que tem, por acaso, 100%. 100%. Que é esta wallet aqui, este dono. Este é o endereço que é dono de 100% de um NFT da dona Melania.
da dona Melania. E aí, isso é muito legal, isso é muito legal. Tem o endereço, o owner, cadê aqui? Deixa eu ver, Mint Authority e o owner. Que aí, um grupo de pessoas resolveu fazer um estudo. Tá aqui, ó, Melania Vision, tá lá, o Melania Visions, né? Melania Vision. E aí, um grupo de pessoas, ou uma pessoa, resolveu dar uma olhada. Dar uma olhada e ir mais a fundo no blockchain e encontrar, poxa, compraram e pagaram $170,000 pelo NFT da Melania. Uma pessoa comprou. Houve uma venda. Descobrimos a carteira dele. Esse cara, ele foi a fundo olhar a wallet, foi olhar, né, a origem e tal. E aí, o ganhador do leilão foi a wallet lá 497Z, é aquela que a gente tinha visto? Esse 481BR não, é outro endereço esse aqui. É outro endereço. Talvez não seja que ganhou, né? Seja outro. Aí os caras fizeram levantamento, falou assim, ó. O endereço do ganhador era esse aqui. Aí os caras foram olhar a origem. Por acaso, a wallet de onde foi pago o equivalente a $170,000, por acaso, era a wallet que criou o NFT. Por acaso, era da wallet do criador do NFT. Melania? Seria Melania? Não temos como bater o martelo para dizer se foi Melania ou foi a empresa que a assessorou. Mas, depois do leilão, o criador do NFT mandou $180,000 de volta pro endereço, que foi convertido em USDC. Aí esse cara, esse Zack XBT, é o mesmo cara que arrumou a treta com os caras lá da Quadriga, da Wonderland, e que descobriu que o cara da Wonderland era o mesmo cara da Quadriga CX, que teve aquela questãozinha antigamente que o cara foi inclusive condenado por, né? O cara que descobriu isso e que fez todo, que se deu ao trabalho de rastrear e olhar essa fraude, esse Zack é caçador de fraudes, ele é isso aí, Pump. Ele faz um baita, sigam esse cara, mano. É fanta, assim, esse cara, eu sou fã desse cara. Eita. Introducing NFT profile. Eu posso ter um profile NFT agora, o Twitter? É isso que você tá me vendendo? Sigam, eu não segui o cara. Mas, cara, esse cara é o cara, mano. Ele é muito bom. Ele é muito bom. Sigam esse cara. E foi ele que fica caçando tudo que é fraude, tudo que é coisa que tá estranha. Esse maluco, ele vai e descobre, cara. Ele fica caçando. É, o Twitter tá, você viu que tá atualizado, né, Slapeles? Ele virou pra mim agora. Ele falou, você não quer usar NFT de perfil? Agora. E aí, ele levantou todo o rastreio. Falou assim, ó, a wallet tal mandou tanto SDC pra wallet tal. A wallet tal swapou tanto pra Solana, usando a exchange descentralizada Solana. Minutos depois, ele mandou tantas Solanas para esse endereço. Esse endereço faz um bid no NFT por 1.800 SOL e ganhou o leilão.
Depois, o criador 39 pega os 1800 Solana e manda de volta pro endereço 3CTU. Aí esse endereço swapa os 1800 Sol por USDC usando a Radium. E manda o NFT pra conta. Cara, o cara é detetive. Que, esse cara faz um trampo muito legal. É que ele pega o tempo e fica olhando. Ah, foi pra exchange e voltou e não sei o que e tal. Cara, pra dizer, pra ninguém dizer que não teve lance nenhum. Zack é o que no Twitter? É Zack XBT. Vocês sabem que XBT foi por muito tempo utilizado como ticker do Bitcoin, né? XBT é o apelido. Ao invés de BTC, em exchanges, desde antigamente, ainda tem exchange que ainda usa XBT como ticker do Bitcoin. Slapela, está aí o link na tela também, se quiser. Tá? Zack XBT. E aí o cara, meu amigo, foi olhar e viu que foi pra exchange. Então ele falou, eu vou ver quem foi. Quem? Porque ele deve ter ficado indignado, né? Meu Deus, teve um lance. Deixa eu ver quem foi. E o cara fez todo o percurso pra descobrir que quem deu o lance no valor de $100,000, $170,000, foi o próprio wallet que criou o NFT na Solana. Foi a própria Melania? Não sabemos. Foi a equipe da Melania? Talvez. Eu não sei dizer se a Melania é tão usuária assim de cripto. Ainda mais com o maridão lá detestando cripto, né? Detestando cripto. Mas, pra mim, cara, é um... Sei lá, cara. Eu acho que foi muito F, cara. É muito palhaçadinho, cara. Eu não sei, é trapalhões. É trapalhões. É corneta. É sirene. Oh, é pra ficar esperto, cara. Olha só a tentativa de pampada do próprio NFT, cara. E como que o NFT não é comprado? E é a própria pessoa que dá lance no próprio NFT. É que nem a pessoa que vai lá e dá curtida no próprio post do Facebook. É a pessoa que tuita e vai lá e clica no coraçãozinho do próprio post no Twitter. É muito triste, cara. Eu acho que a gente tem que se solidarizar. A gente tem que se solidarizar. Porque é muito triste quando uma pessoa chega nesse nível. Amor próprio, né? É muita autoestima, né? Isso é um exemplo clássico de wash trade que tá acontecendo na Looks Rare. Só que na Looks Rare, tudo bem pro CEO da Looks Rare, tá acontecendo essa palhaçada lá. E aqui, cara, ó, ô Melania, não foi comprado não, a gente resolve aqui, ó. Vamos fazer que foi vendido por um montão, porque de repente alguém vai querer comprar por mais. Aí quem ganhou foram eles mesmos. Olha isso, cara. Que coisa mais triste, mano. Desculpem, fãs da Melania. Desculpem, fãs da Melania. Não, eu vou ter que falar. Rodrigo RCM me manda, eu pago uma Shiba. E eu vou dizer, não paga, porque tu não vai gastar $100 pra transferir uma Shiba pra Melania. Eu tenho certeza que não vai. Eu tenho certeza que não vai. Pride of a Viking, obrigado pelo resub, viu? Obrigado pelo resub. Valeu pelos 2 meses aí, cara. Tamo junto. Valeu. Meu amigo, Melania Trump chegou ao ponto de comprar o próprio NFT porque ninguém comprou, cara. Por $170,000.
Tava vendo, começava em uma Solana. Onde que tá esse... Pra onde que esse mercado tá indo? Cara, eu falo que esse mercado é insano. A galera não acredita. A galera fala... Não, o Ed exagera. O Ed, cara, não escuta o Ed não, cara. O Ed é maluco. Ele fala essas coisas do mercado porque ele tem inveja. Ele tem inveja. Ele quer ter Shiba, não tem Shiba. Ele queria ter o NFT da Melania, agora tá se desfazendo do NFT da Melania. Porque ele tem inveja da Melania Trump porque ele não teve a capacidade de fazer o próprio... NFT, o olhar do Ed. A visão do Ed. Vou fazer um NFT da visão do Ed. Vocês verem. É brincadeira, cara. Como que é, Pride? É complicado montar uma infra para um projeto em cima da ADA? Assim, todo projeto em cima de blockchain tem sua complexidade, tá? Porque você tem que levar em consideração que tudo no ambiente cripto é muito amador. Então não é que nem você... É mais ou menos você vai não deu certo, você faz JavaScript, você programa em JavaScript. Aí você vai usar o NPM. Aí não deu certo, você escolhe outro. Aí depois escolhe outro. Até que um dá certo. Aí esse um tira a lib do ar, aí morre seu projeto. Se você encarar dessa maneira, você consegue ter estômago pra botar projeto cripto no ar. Porque tudo para. Esses dias, foi lá, teve fork do Ethereum Classic e parou meu server, cara. Parou minha infraestrutura. Aí vai lá, faz atualização e bota pra funcionar de novo. Como acontece com a Decred, acontece com o Ethereum, acontece. Bitcoin não acontece. Do Bitcoin tem retrocompatibilidade com tudo. Do Bitcoin eles falam assim, cara, se não quer atualizar, não atualiza, tá sussa. A gente não vai ter hard fork de bobeira. Agora... Ethereum Classic, Cardano, é um pouco assim, eles dizem ser mais sérios, mas cara, a gente vê o que aconteceu com a Sunday Swap, né? Foi lançada e cara, deu pau, e aí resolve e tal, então... assim, sempre as coisas com cripto são um pouco mais complicadas do que o normal. E tem que dar muita manutenção. A manutenção deixa todos os projetos caros, tá? Todos os projetos ficam caros por causa da manutenção. O Pride of Vike, né? Por que ele ganha fazendo isso se eu tinha grana pro lance? É justamente essa parada, Pride. Não faz sentido. Não faz sentido. Isso aí é pra pampar o valor do token, pra dizer que o token foi vendido. Que o leilão não foi um zaralho total. O leilão não foi uma vergonha. Tipo, ninguém quis a visão da Melania. Imagina, pra mídia, ninguém quis a visão da Melania. Que horrível isso seria, né? Aí eles falam, não, faz o seguinte, compra. Compra aí mesmo. Compra, que tá beleza. Mas compraram e esqueceram que por acaso tá num blockchain. Que alguém ia parar pra olhar e ver o caminho, só olhando as wallets, as transações e ver o que aconteceu, né? E aí apareceu lá. Pois é. Ô, André Julião, o ser humano tem que ser estudado com maior profundidade. Tem. Fatão. Compraram barato, né? Tacar fogo, né? Depois é lindo, né? Ai, cara, é muita palhaçada, assim. Eles acham que nem dá pra rastrear, né? O Emil mandou ali, acha que nem dá pra rastrear. Provavelmente. Provavelmente fala, compra aí, tá sussa, USDC é dólar, né? Solana é centralizada, não vai dar pra ver nada. O pessoal tá falando aí que Solana é centralizada, então não vai dar pra ver nada, porque tudo é Solana, né? Não é bem assim, né? Centralizado é a governança, é a startup que cuida de tudo lá. Mas o blockchain existe, é público, verificável, você olha transação por transação, esses caras viajam, cara. Essa galera, NFT é o Chaves vendendo churro numa casquinha de noz. Pois é, Balotim. Pior que essa imagem é maravilhosa pra uma charge. Né? Bom, galera. Vamos lá pro nosso sorteio. Eu deixo vocês, então, com esse encerramento maravilhoso aqui do lançamento de sucesso da coleção de NFTs
da visão da Melania. Né? Pois é, pois é. Fica com essa. Dorme com essa da visão da Melania. Dorme com essa. Fica com essa pra você, tá? Então, chegamos aqui, ó, ao momento mais esperado da live, que eu sei que vocês gostam muito, né? Que é... Eita, que eu errei tudo aqui. Mas não era isso que eu queria colocar, mas já tá valendo já, né? Aí, ó. Estamos aí no momento do sorteio. São os últimos instantes pra pegarem os tickets pro sorteio de hoje. Nem queria apertar esse botão, mas já que foi ele, fica ele aí mesmo, né? Temos 28, 29 participantes. De 85 viewers nesse momento. Né? Pra pegar o ticket é de grátis, é só pegar o ticket aí pro sorteio. Estou aqui. Né? Stop the count. Então, olha lá. 3 horas e 5 já do sorteio rolando aí. Pegou o ticket, pegou. Não pegou. Sinto lhe informar. Não pega mais. Fechado. Amanhã, lembrando que amanhã vai ter sorteio de novo, né? Amanhã vai ter sorteio de novo. Lembrando também que pra galera que vai participar do Game Crypto... Já tá aí, já. A galera que vai participar do Game Crypto tem mensagem lá no Discord. Selecionando os capitães. Teve alguém lá que falou, ah, posso não ser? Pode não ser, não tem problema não ser o capitão. A gente seleciona outro capitão, né? Eu preciso aí, serão 4 times. 2, já ganhei, estou aqui. Serão 4 times. 4 times. Preciso de 4 capitães. Então hoje, galera, hoje precisamos definir os capitães. Temos 2. Temos 2 que estão claros. Eu preciso de 4. Preciso de mais 2 capitães. Se a galera não se pronunciar e alguém quiser dar uma força e falar, ah, eu topo ser capitão, dá um toque lá no Discord, porque amanhã... Amanhã eu preciso dos 4 capitães. Não, tá, não, mas eu estou. Não pode ser capitão, Kiko? Por quê? Por quê? Tá? Então, quem quiser ser capitão, aqui, Cadu Capitão. Beleza? Tu topa ser capitão, Slapeles? Fábio, fica quieto. Ó, entra lá no Gaming Crypto, cara. Amanhã, no início do programa, a gente vai fazer o sorteio dos times. Daquela galera que se cadastrou. Daquela lista, tá? Então eu vou separar amanhã pra vocês quem são quem são os jogadores, qual o nível dos jogadores, tá? Ah, o Cadu Hartmann, topa? Fala lá, cara, me dá uma força lá, eu preciso de 4 capitães. Preciso de 4 capitães. Pode ser, Rakaz, tá por aí? Pode ser o Rakaz. Né? Pode ser o Rakaz. Quem mais, quem acha que pode ser capitão lá pra zaralhar? Se ninguém melhor quiser, eu vou. Pode ser o Rakaz. O Rakaz tá jogando, tá? Tá treinando, eu tô ligado. Rakaz, eu tô ligado que ele tá pegando até os vídeos no YouTube pra pegar a galera que tá... O que a galera tá fazendo é pra melhorar a jogabilidade. Eu tô ligado. Eu joguei com o Rakaz. E já vou dizendo que o maluco tem mira. Tem mira. Aprendendo a usar as habilidades, mano, o Rakaz vai jogar bem. Tenho certeza, tá? Então, galera, que quiser aí, dá um toque lá no Discord. Ô, Kiko, tem gente que nunca jogou, cara. Tem gente que nunca jogou, tá? É pegar uns pixels e uns setups no YouTube, vai bem. Ou se vai. Vai bem, cara. Tá? Tem muito pra todos os agentes, tem lá. Mas vamos lá pro nosso sorteio. Hoje, a gente definindo... Obviamente, definindo hoje os nossos capitães. Amanhã, no começo da live... No começo da live, eu já faço o... Me rouba muito tempo. Ô, oh, RJ, viciado. Viciou lá, ó. Eu sei, eu te entendo, RJ. Eu te entendo, jogo desgraçado. A gente se fala no Discord, mas vamos definir hoje quem serão os capitães. Amanhã, início da live, sorteio dos times. Parem de brigar aqui na live. Hoje, os satoshis vêm pro, tá? Pai. Tá? Então, momento do sorteio, hora do sorteio, que rufe os tambores. Quem será o feliz ganhador dos 2179 sats do episódio de hoje? Hiramuki!
Hiramuki está no chat, Hiramuki. Tá por aí? Eu errei as tags, quase que eu não boto o áudio aqui. Hiramuki aí, ó, levou o prêmio, mas tem que estar no chat, Hiramuki. Tem que estar no chat e dar um salve aí. Você já viu, né, galera? Tá aí, ó, Hiramuki tá aí. Já fechei, ó. Acabei de fechar. Hiramuki, feliz ganhador. Obrigado, Hiramuki. Obrigado aí, ó. First time. Valeu pela presença, valeu aí por estar junto com a gente. Né? Eu tô acompanhando, você tá aqui... Pô, já faz um tempo que você tá acompanhando as lives, né? Não vi. Olha os caras lastrando o Hiramuki aí, já falando que não viu. Socializa nada, Hiramuki. Não vai na do chat, não, que você tá perdido, cara. Ó, tô te mandando nesse exato momento, Hiramuki, o link pra você resgatar o seu Satoshis aí. Pode lá na... Na Lightning, tá? Lembrando que você pode utilizar a Zibidi, tá? zbd.gg. Baixa o wallet. Vamos conversar 400% em 6 horas. 400% em 6 horas. Olha os caras. Hiramuki, parabéns. Tá? Então você pode utilizar qualquer wallet Lightning aí pra sacar o seu Satoshi. Eu super recomendo a Zibidi. A Zibidi como uma wallet Lightning. Pode ser a Bitcoin Lightning Wallet. É, Zap Wallet. Breeze Wallet. Blue Wallet. É, falei Zap? Devo ter falado Moon Wallet. A Bipa. Usa a minha wallet que é segura. Olha os caras, né? Usa a minha wallet aí, ó. Né? Tô vendo. Tô de olho nos caras aí. Tá? Não vai na deles não, Hiramuki. Não cai na deles não. Você tá com todos os seus Satoshis aí que você tá ligado que os caras querem passar a mão no seu Satoshis. É, tão de olho aí. Wallet of Satoshi. Wallet of Satoshi também funciona. Né? Tô ligado, é. Esse alaço é todo dia. Então é isso, galera, ó. As apostas estão abertas pra Neo, pra amanhã. Ah, já tem a Zibri já, ó. Tá ligeiro, tá ligeiraço. Já tem a Zibri, é só pistolar. É só entrar no link lá e dar uma pistolada no link que os Satoshis são imediatamente transferidos pra você. Tá? Amanhã, episódio 180. 180. Teremos um episódio especial amanhã. Tá? Então, galera, se cuidem. Dá uma passada no Discord Gaming Crypto lá pro nosso campeonato. Tem coisas... A gente preparou coisas muito legais aqui pro campeonato. Vai ser bacana, tá? É, amanhã tem votação. Amanhã tem seleção de times logo no comecinho da live. Tá? Com os nossos capitães. Os capitães dos valorantes. Os valorantes, tá? Se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã. Peguem o desconto da Convex. Mandei os descontos aí. Tá clipado. Tá na live. A gente se vê amanhã, galera. Até mais. Obrigado. Tchau.